Boa tarde, Giovanni. Boa tarde para todos que estão ligados na nossa transmissão. Mais um Atletiba na final do Campeonato Paranaense, só que dessa vez é histórico. É a primeira decisão de campeonato do futebol profissional nacional a ser transmitido pelos canais oficiais dos clubes. Bom, e agora vamos falar do que o nosso torcedor quer ouvir. Vamos falar como é que foi a preparação do Furacão para essa partida. Roda a VT. Está na final do Paranaense. Novamente, um Atletiba decide o campeonato. Para chegar até aqui, o rubro-negro eliminou o Londrina. No jogo de ida, em casa, o Furacão venceu por 2 a 1 com gols de Nicão e João Pedro. Em Londrina, a decisão foi nos pênaltis com 100% de aproveitamento da equipe rubro-negra. O foco agora é na final. O primeiro confronto, como no ano passado, acontece no estádio atleticano. Bruno Pivetti fala sobre a importância de chegar nessa final e também sobre as expectativas para a partida. A importância foi muito grande, principalmente para defender as cores do Atlético. Nós temos um grupo forte, demonstramos isso em todo o campeonato. Para os mais jovens que nos ajudaram a chegar até a final, é mais uma etapa do processo de formação. Para mim, pessoalmente, eu fico muito feliz que muitos jogadores que estão envolvidos nesse cenário competitivo começaram comigo em 2015, na categoria sub-20, quando cheguei para o Atlético Paranaense, e hoje eles estão envolvidos numa final. Esperamos ter a força máxima aqui e ter a qualificação necessária para sair com resultado positivo e levar a decisão para a casa do adversário. Nós sabemos da qualificação do adversário, mas sabemos também que somos fortes dentro de casa. Esperamos que a torcida possa fazer uma festa maravilhosa como aquela que ela fez contra o Flamengo na Libertadores. Contamos com o apoio do torcedor e vamos fazer de tudo aqui para sair com resultado positivo e levar a vantagem para a casa do adversário. A torcida já está chegando por aqui, a torcida dos dois times. Agora a gente vai ouvir a Jaque Baumel falando a respeito da preparação do Coritiba. Boa tarde, Carol. Boa tarde, Giovanni. Boa tarde a todo mundo que está acompanhando este momento histórico aqui. Transmissão da final do Campeonato Paranaense. Torcida Coxa Branca já está presente aqui no Estádio Atlético Paranaense. Os goleiros do Verdão em campo já fazendo aquele aquecimento. Um dia histórico, né? Realmente uma valorização aí dos clubes, dos canais oficiais
E a nossa última transmissão foi pela quinta rodada deste campeonato e os números mostram que foi um sucesso, viu? Olha só, o pico simultâneo de acessos foi de mais de 200 mil pessoas e interações nós tivemos 800 mil pessoas interagindo, possibilidade aí da torcida interagir. E eu vou te contar como foi essa semana de preparação do Coritiba. Estive acompanhando e o clube está, ó, focado, o time está focado para esta conquista, comandados por Pachequinho, que é torcedor assumido do Coxa, ele que já foi jogador e agora técnico, né, que é coroar essa trajetória pelo Coritiba. Vamos ver o que ele falou, vamos acompanhar como que o Coritiba chegou aqui nessa final. Para chegar à final do Campeonato Paranaense, o Coritiba deixou para trás o Cianorte. O Coxa decidiu a disputa em casa, no Couto Pereira, com 3 golaços de Henrique Almeida, Kleber e Iago. Classificação garantida para o Verdão. O adversário agora é o Atlético Paranaense. E o Coritiba teve a semana cheia para trabalhar. Foco total na partida de hoje, que começa a decidir o campeão do estado. Bom, a semana foi muito boa. Preparação com semana cheia ela é sempre diferente. Ela te dá muito mais tempo de recuperação, de treinamentos e correções. Então, fizemos uma semana muito produtiva e esperamos que o jogo demonstre essa boa semana de trabalho. A expectativa sua e do grupo para este jogo? A expectativa é de um jogo difícil, um jogo onde temos que ser inteligentes. Sabemos que o adversário jogando em casa é natural a pressão, mas não só se defendermos, né? Temos que ter o nosso modelo, padrão de jogo, não mudar a nossa característica de jogo, que é com bola atacar. Espero que o nosso comportamento dentro de campo seja um comportamento daquilo que nós fizemos ao decorrer do campeonato. Tá dado o recado aí então pelo Pachequinho e olha só, continue acompanhando o Coritiba, vamos agora para os comerciais. Chega de sofrência! No Tim Pré você tem 1 giga de internet, WhatsApp à vontade, muitos minutos de ligações e milhões de músicas. Tudo a partir de R$ 8,99 por semana. Deixa eu te contar sobre a gente. Nossa torcida tem um time de tradição. É uma guerreira aqui, Pia. Obrigação. Quer ser ídolo? Fácil. Honra com garra nossa cabeça. Nós nascemos grandes. Nós somos grandes. Nós somos Coritiba. Sua vida não é assim. Por que a internet tem que ser? Assine a banda extra larga que entrega o que promete. Copel Fibra. Mega velocidade tanto no download quanto no upload. Acesse copeltelecom.com e conheça a internet em que você pode confiar. Alô Brasil, é um prazer estar com você que se liga nos canais oficiais de Atlético Paranaense e Coritiba no Facebook e no YouTube. Que prazer estar com você na tarde desse domingo para a transmissão do maior clássico do estado do Paraná nesse primeiro jogo da decisão do Campeonato Paranaense. E a gente vivendo essa nova era, né? Enquanto você passeia aí pelo estádio Atlético Paranaense em Coritiba, você dá uma passeada pelas arquibancadas também, a torcida Coxa Branca tá aí, tá confiante, torcedor do Atlético também, chegou cedinho já para acompanhar esse primeiro jogo da decisão do Campeonato Paranaense de 2017, que tá vivendo essa nova era, né? Afinal de contas, pela primeira vez a gente tem a decisão de um campeonato estadual no Brasil, transmitido pelos canais
oficiais dos dois clubes, os canais oficiais de Atlético e Coritiba, tanto no Facebook quanto no YouTube. Jogadores do Coritiba estão aí, ó, aquele último papo, aquela última conversa, o time já veio pro gramado. Já fez o trabalho de aquecimento, jogadores do Atlético estão aquecendo também, a gente está de olho no Everton aí, ó, goleiro do Atlético e da Seleção Brasileira, finalizando o trabalho de aquecimento também, já já os times estarão em campo. E você, que nesse momento já está no estádio, ou que está chegando no estádio, já está aí no seu smartphone, já está no seu mini tablet, no seu tablet, acompanhando a nossa transmissão, seja muito bem-vindo, você é convidado a interagir com a gente, a mandar a sua mensagem, dizer de que lugar você está falando, você que vai nos acompanhar de fora do estado do Paraná também, você que nos acompanha em todo o Brasil ou no mundo, nesse domingo de decisão do Campeonato Paranaense, interaja com a gente, mande a sua mensagem, participe da nossa transmissão, é um prazer contar com a sua participação. E hoje a gente vai ter um tira-teima, né? Ou a gente começa a ter um tira-teima, afinal de contas é a 17ª final entre Atlético e Coritiba, dois times que já conquistaram o Campeonato Brasileiro, maior clássico do Paraná pelo segundo ano seguido, decidindo o campeão paranaense de 2017. Falei em 17ª final entre os dois times, cada time tem 8 títulos e hoje a gente começa então esse tira-teima entre os dois maiores times do Paraná e você, é claro, vai viver as emoções com a gente. Nosso trabalho está só começando, já já a gente vai passear pelo gramado mais um pouco com as nossas repórteres, vai ouvir o comentarista Felipe Rolim também, das suas primeiras impressões aí de Atlético e Coritiba nesse domingo no estádio Atlético Paranaense na Arena. Já já a gente volta ao vivo com mais informações de Atlético e Coritiba, o primeiro jogo da decisão do Campeonato Paranaense. Chega de sofrência. No Tim Pré você tem 1 giga de internet, WhatsApp à vontade, muitos minutos de ligações e milhões de músicas. Tudo a partir de R$ 8,99 por semana. Deixa eu te contar sobre a gente. Nossa torcida tem um time de tradição. É uma guerreira aqui, piá. Obrigação. É ser ídolo? Fácil. Honra com garra nossa cabeça. Nós nascemos grandes. Nós somos grandes. Nós somos Coritiba. Sua vida não é assim. Por que a internet tem que ser? Seu negócio precisa da banda extra larga da Copel Fibra. Tenha mega velocidade tanto no download como no upload. Acesse copeltelecom.com e assine a internet em que você pode confiar. Muito bem, estamos de volta, estádio Atlético Paranaense em Coritiba, domingo de decisão, é o Campeonato Paranaense, o primeiro jogo da final entre o Furacão e o Coxa. Os dois maiores times do estado do Paraná, a maior rivalidade do futebol paranaense, dois campeões brasileiros em campo já já, começando a decidir o Campeonato Paranaense de 2017 e você acompanhando com exclusividade nos canais oficiais de Atlético e Coritiba no Facebook e no YouTube. Deixa eu chamar aqui para nossa transmissão também o Felipe Rolim, comentarista, já estivemos juntos no clássico realizado durante a fase de classificação, vencido pelo Atlético pelo placar de 2-0, mas hoje é outra história, né, Rolim? Hoje é decisão, a gente sabe que decisão ela é recheada aí, né, de ingredientes. E aí, quem é que chega melhor para essa final entre Atlético e Coritiba? Coritiba teve a semana toda para descansar, o Atlético teve um jogo desgastante contra o Flamengo pela Taça Libertadores da América. Bom, passo a bola para você, Felipe Rolim. Boa tarde, bem-vindo à nossa transmissão. Que prazer tê-lo com a gente. Muito boa tarde, Giovanni Martinello. Boa tarde aos amigos de casa, do Paraná, do Brasil, do mundo, que nos brinda com a sua audiência. Estivemos juntos, sim, dia 1º de março, pela 5ª rodada do Campeonato Paranaense. E agora a gente volta a estar aqui nessa inovação dos clubes, transmitindo aqui pelos canais de YouTube e Facebook do Atlético Paranaense e do Coritiba. Só o primeiro jogo da final, essa final de 180 minutos. O Atlético que luta pelo bicampeonato, Coritiba, tentando ser campeão desde 2013, bateu na trave nos dois anos passados
e principalmente por ter jogado o primeiro jogo fora de casa, ter perdido e não ter conseguido reverter a vantagem. Acho que o Atlético Paranaense chega um pouco melhor, já que você me perguntou, Giovanni Martinello. E eu não vou fugir da pergunta, porque tem seus jogadores um pouco mais com ritmo de jogo, utilizou todo o seu banco, porque fez um time para a Libertadores, fez outro time para o Estadual e joga em casa nesse primeiro jogo. Mas uma decisão repleta de mistério, porque a partir do momento que o Paulo Autuori diz que está se lixando para a Libertadores, as únicas certezas que a gente tinha que o Eduardo da Silva estava fora, o Lúcio estava fora, mas que ele ia enxertar o time que vinha jogando o Campeonato Estadual e que inclusive passou pelas semifinais, e esse time está enxertado. Eu não vou adiantar a escalação, esse trabalho não é meu. O Curitiba também teve ali uma semana de mistério, embora de treino, mas treinos misteriosos. Quatro jogadores ali para duas posições, Anderson, Thiago Real, Neto Berola, Iago, e o Pachequinho conseguiu esconder bem quem vinha para o jogo. Dois técnicos que soltaram algumas declarações muito fortes. O Paulo Autuori, que já disse algumas vezes que o Atletiba é o maior campeonato paranaense. O Pachequinho também preocupado com essa situação interina. O Curitiba tem que se decidir quem que treina o time para o campeonato brasileiro. Então é uma final que é jogada dentro de campo, é jogada nos bastidores, é jogada também na casa-mata, no banco de reservas. Giovanni, boa tarde. Muito bem. Primeira participação do Felipe Rolim, e você mergulhando na Arena da Baixada, no Estádio Atlético Paranaense. Vamos para os vestiários dos dois times. Você, torcedor que gosta de acompanhar bastidores, olha aí o vestiário do Atlético Paranaense, do time mandante nesse domingo. Olha ali o escudo, hein? Atletiba, a final do Campeonato Paranaense de 2017. Passamos ali, olha a camisa aí do Felipe Gedós, com a número 10, Nicão, sempre uma esperança de gols aí. Olha o João Pedro que vai ser titular no time do Atlético hoje. Passando aí, ó, Matheus Rosseto, mais um titular. Gustavo Cascardo, outro titular. Sid Clay é mais um do time do Paulo Autuori aí. Wanderson, você dando aquela mergulhada no vestiário do Atlético Paranaense. Tá tudo prontinho ali, ó, tudo bonitinho, tudo ajeitadinho, tudo prontinho para daqui a pouco jogadores aí que terminarem o aquecimento em campo, né, entrarem no vestiário e já ficarem prontinhos pro jogo, pro Atletiba, o primeiro jogo da decisão do Campeonato Paranaense de 2017. E agora aquela mergulhada no vestiário do Coxa, vestiário do Coritiba aí também, com o escudo da decisão. Anderson vai ser titular hoje, o Anderson ali com a número 18, você já viu, jogador importante aí no time do Coritiba. A gente dando uma passeada aí também pelo vestiário do Coritiba, tudo prontinho, tudo organizadinho também. Coritiba que está finalizando o trabalho de aquecimento no gramado do Estádio Atlético Paranaense. Daqui a pouquinho, Coritiba vai estar aí também se preparando, o time do técnico Pachequinho, que fez melhor campanha do que o Atlético durante a fase de classificação. Vamos fazer o seguinte? Vamos fazer mais uma paradinha muito rápida. Vou lembrar mais uma vez, você que está nos acompanhando através do seu smartphone no estádio do Atlético Paranaense, você pode mandar sua mensagem, pode interagir com a gente. Você, torcedor do Atlético, você, torcedor Coxa Branca, mande a sua mensagem. Mande a sua foto aqui, interaja com a gente nas redes sociais. É sempre muito bacana contar com a sua participação e você mostrar que está curtindo, né? Essa novidade que a gente tem feito, que foi adotada pelos clubes, pelo Atlético e pelo Coritiba também, de transmitir a decisão do Campeonato Paranaense, o maior clássico do futebol do Paraná, através dos canais oficiais dos dois clubes, no Facebook e no YouTube. Mas isso não seria possível sem o nosso apoio comercial. Vamos fazer uma paradinha muito rápida, então, já agradecendo o apoio comercial que a gente recebeu também para a transmissão através dos canais oficiais dos dois clubes, no YouTube e no Facebook. E a gente volta em instantes com escalações, com todos os detalhes do maior clássico do futebol paranaense. Viens te promener avec moi, on partira un, deux, trois. Les cheveux dans le vent. Et quand les gens nous voient passer, on leur souffle un baiser. O design que conquistou a Europa agora vai conquistar você. Renault Captur, design à primeira vista.
vida não é assim. Por que a internet tem que ser? Assine a banda extra larga que entrega o que promete. Copel Fibra. Mega velocidade tanto no download quanto no upload. Acesse copeltelecom.com e conheça a internet em que você pode confiar. Deixa eu te contar sobre a gente. Nossa torcida tem um time de tradição. É uma guerreira aqui, pia. Obrigação. Quer ser ídolo? Fácil. Honra com garra nossa cabeça. Nós nascemos grandes. Nós somos grandes. Nós somos Coritiba. Chega de sofrência. No Tim Pré você tem 1 giga de internet, WhatsApp à vontade, muitos minutos de ligações e milhões de músicas. Tudo a partir de R$ 8,99 por semana. Muito bem, voltamos com imagens do Estádio Atlético Paranaense em Coritiba. A arena está começando a ficar cheia, o torcedor tem muita gente ainda do lado de fora, né? Entrando no estádio para acompanhar aí o primeiro jogo da decisão do Campeonato Paranaense de 2017, mas tá ficando bonito. Você vai passeando aí pela arena, pelo Estádio Atlético Paranaense em Coritiba, já já todas as emoções do primeiro capítulo dessa final do Campeonato Paranaense de 2017 entre os dois maiores times do Paraná, mais o Atletiba pelo segundo ano seguido. No ano passado deu Atlético, né? O Atlético venceu os dois jogos, abriu um 3-0 no primeiro jogo na arena e depois ganhou o segundo jogo no Couto Pereira pelo placar de 2-0, 5-0 no placar agregado. Esse ano temos uma situação parecida, né? Afinal de contas, mais um Atletiba e o primeiro jogo de novo, né? No estádio do Atlético Paranaense, a decisão no Couto Pereira no próximo domingo, com a gente mostrando ao vivo também através dos canais oficiais dos dois clubes no YouTube e no Facebook, você podendo viver as emoções do Atletiba no Paraná, em todo o Brasil, no mundo também. Você que torce e que acompanha o Atlético e o Coritiba também. Vamos pro gramado com as nossas repórteres, começando pelo time da casa. Carol Carvalho, quais são as últimas do Furacão? Carol, grande abraço para você. Olha, Giovanni, o clima está esquentando por aqui, já tem clima de clássico e, como diz nosso técnico Paulo Autori, falou em clássico, não tem favoritismo, ele espera dois grandes encontros nesses próximos dois jogos. Agora há pouco o ônibus estava chegando aqui e eu conversei com o nosso zagueiro Paulo André. Ele falou a respeito da expectativa para essa partida e também da importância de um possível bicampeonato para o Furacão, olha aí. Acho que uma decisão, um jogo difícil, né, contra o maior rival. A gente espera conseguir um resultado que nos dê vantagem para o jogo de volta. E evidentemente que o bicampeonato já faz tempo que o clube não conquista, então para a gente é muito importante. Bom, além disso, o Paulo Autori teve que lidar com alguns desfalques, né? Carlos Alberto, Pablo e Jonathan ainda se recuperam de lesão. Como teve um jogo puxado na quarta-feira, o zagueiro Wanderson entra hoje no lugar do Thiago Heleno, Cascado no lugar do José Ivaldo na lateral direita. Nos volantes é o David que joga no lugar do Otávio. Meio campo, João Pedro no lugar do Lúcio. Felipe Jegudós no lugar de Douglas Coutinho. E lá na frente, hoje é o Grafite no lugar do Eduardo Silva. E agora a gente ouve as novidades do Coritiba para essa partida. É isso aí, Carol. A expectativa virando realidade aqui no estádio do Atlético Paranaense. Final do campeonato. E a torcida Coxa Branca presente, apoiando o Coritiba, que vem com força máxima aí para esta final. A comissão técnica Coxa Branca não teve desfalques e vai poder contar com a volta do zagueiro Juninho, que está de fora desde a 7ª rodada. No jogo contra o Jota Malucelli, ele acabou tendo uma torção ali no joelho. Recuperado, ele entra hoje no lugar do Alisson Maia, fazendo dupla ali na zaga com o Erle. Quem também está de volta é o Matheus Galdesani. Ele já jogou no jogo da semifinal contra o Cianorte. Inclusive, no jogo da 5ª rodada, ele se machucou aqui mesmo na Arena da Baixada e hoje entra como titular no lugar do Thiago Real. Outra novidade é o Iago no lugar do Neto Berola. E eu também conversei com um dos jogadores do Coritiba na chegada aqui no estádio. Conversei com o Anderson. Hoje, primeiro Atletiba dele, já de cara uma final. Vamos ver o que ele falou. A perspectiva é boa, a gente trabalhou durante a semana toda. A equipe está de parabéns por chegar na final, mas temos dois jogos ainda. É concentrar para o jogo e fazer um bom jogo. É isso aí.
aí dois jogos, vamos ver o que vai dar hoje então, contando aí com o apoio das duas torcidas. É com você, Giovani. Valeu, Jaque! Jaque Baumel trazendo os detalhes do Coritiba, Carol Carvalho acompanhando aí tudo do Atlético Paranaense e você através dos canais oficiais de Atlético e Coritiba, vivendo as emoções do atletismo do Atletiba de forma exclusiva no Facebook e no YouTube nesse domingo. Vamos falar um pouquinho dos pontos positivos de Atlético e Coritiba, Felipe Rolim. Vamos lá! Qual é o ponto mais forte desse time do Atlético comandado pelo técnico Paulo Autuori, hein? Acho que não dá para sair do que o Autuori prega desde sempre. É o coletivo. É um time que já tem uma memória tática, sabe o que fazer. O Autuori já está muito tempo à frente dessa equipe, então ele muda as peças e o time modifica muito pouco a maneira de jogar. Às vezes ele muda até a posição dos jogadores. O G2 é um hoje que não deve jogar centralizado com a entrada do João Pedro. O Nicão troca muito de lado. O Zé Ivaldo já jogou na zaga, jogou na lateral, hoje joga o Cascardo na lateral direita. Então é um time que ele consegue fazer uma rotação de jogadores e de posições sem trocar muito a maneira de propor o jogo, sem o time deixar de ser um time compacto, sem o time deixar de ser um time que procura posse de bola, procura ter superioridade em todos os terços do campo. Então eu acho que o que o Atlético tem de melhor é a memória tática, já que esse time tem, que entrega tudo aquilo que o Autuori pede para eles. E no time do Coritiba, que tem o artilheiro do Campeonato Paranaense, Kleber, com 10 gols, hein, Felipe Rolim? Acho que é a parte ofensiva, o faro de gol, a dupla de frente do Coritiba, o Kleber e o Henrique Almeida, uma dupla que... Que, aliás, está voltando a jogar bem. Sim, o Henrique tá Almeida, voltando, né? A jogar bem, passagem apagada pelo Grêmio, mas Coritiba faz bem aí. Sim, pro Henrique Almeida, que, né? Que coloca o meio de campo para jogar, retém muito a bola na frente, ajuda o time, precisa de poucas bolas para balançar a rede adversária. E a própria escalação do Coritiba, eu falava sobre o mistério, além da dupla, um pouco mais de contenção em saída de bola, o Alan Santos e o Galdesani, vem para o jogo um pouco mais à frente o Anderson, até para tentar reter um pouco a posse, o homem também para o lançamento longo, para colocar o Kleber e o Henrique Almeida perto do gol do Atlético, sem precisar trocar muito espaço. E o Iago. O Iago, ele ganha a posição que poderia ser do Berola, poderia ser do Thiago, porque é um jogador que acelera muito pelos lados. Fez gol na semifinal também, vai precisar, né? Isso, exatamente. E um jogador que recompõe demais, que entrega 90 minutos. Então você tem aí um Atlético Paranaense que, principalmente dentro de casa, no primeiro jogo, para tentar tirar a vantagem do Coritiba, vai precisar muito do seu meio de campo, muito do seu coletivo, contra o Coritiba, que tem que você precisa muito ficar de olho nesse ataque, porque um time que pode jogar encolhido, pode jogar marcando um pouco mais, mas com poucos passes, com pouquíssima posse de bola, pode colocar tanto o Kleber quanto o Henrique para fazer o gol no adversário. E a gente viu aí que o palco tá bonitão, hein? O palco tá bonitão, a arena tá bonitona. Torcedor não para de chegar no estádio do Atlético Paranaense pro primeiro jogo da decisão do Campeonato Paranaense de 2017. Deixa eu lembrar aqui, Campeonato Paranaense que é disputado desde 1915, são 102 anos. O Coritiba é o maior campeão com 37 títulos, mas não levanta uma taça desde 2013. E o Atlético Paranaense é o atual campeão, são 23 conquistas estaduais do Atlético Paranaense, o Atlético que luta pelo bicampeonato. Antes dos times entrarem em campo, vamos voltar para o gramado, começando pelo time mandante, Carol Carvalho, e as informações do Atlético Paranaense. Bom, Giovani, a gente escutou aqui que vocês estavam comentando que essa é a 17ª decisão com o Atletiba. 8 para cada lado, né? Tá tudo empatado por aí, tudo empatado por aqui também. Os dois clubes extremamente unidos nessa transmissão. Começando por nós duas aqui no campo, realizando todo esse trabalho juntas, né, Jaque? É isso mesmo. Importante ressaltar essa união da torcida, que também tem que fazer parte aí do campeonato. Porque a disputa é dentro de campo. Fora de campo, união das torcidas. 8 para cada lado, mas o Coritiba tá na vantagem aí com 37 títulos estaduais. Vamos ver quem vai sair com a taça, né, Carol? A nossa memória, ela é um pouco fresca. Então a gente lembra do último campeonato, que quem foi campeão foi o Atlético. E essa história começou justamente aqui, primeiro jogo no estádio Atlético Paranaense, Jaque. Vamos ver quem conquista essa campeonato. E olha só, daqui a pouco os jogadores já vão estar entrando em campo. O clima aqui de clássico, e a gente volta com vocês aí no estúdio. Valeu, Jaque. Gostei essa dessa participação bacana, né? Isso é legal, exatamente. O
uma tirou onda da outra. A nossa memória é um pouquinho mais fresca, disse a Carol. A gente lembra bem do último título. E a Jaque não. No histórico, o Coritiba é o maior campeão. Isso é legal. Esse tipo de brincadeira, é de zoação, ela é legal. Ela é bacana, né, Rolim? E isso, brincar com a história, brincar com os objetivos de cada clube. Agora, o pessoal trabalha, o pessoal curte, mas as meninas ali tem que ficar de caneleira, né? Porque vai uma dentro da outra, né? É verdade. Muito bem, a gente passeando aí pelo Estádio Atlético Paranaense, que legal, hein? Deixa eu lembrar aqui, né, que para Atlético e Coritiba chegarem à decisão desse Campeonato Paranaense, o Atlético passou na semifinal pelo Londrina, primeiro jogo 2-1 na Arena, o segundo jogo no Café 2-1 também, a disputa foi para os pênaltis, o Atlético teve 100% de aproveitamento, converteu as 5 cobranças e venceu o Londrina pelo placar de 5-3, antes nas quartas, né, o Furacão eliminou o Paraná, 1-0 na Arena e o 0-0 no Durival de Brito. O Coritiba eliminou o Cianorte, perdeu o primeiro jogo por 1-0 fora de casa e no jogo de volta no Couto Pereira aplicou 3-1 e chegou à decisão. Lembrando que nas quartas o Coritiba passou fácil pelo Cascavel, 9-0 no placar agregado, 5-0 no Olímpico e 4-0 no Couto Pereira. Aí vem o Clube Atlético Paranaense, fundado em 26 de março de 1924, 93 anos, é o atual campeão do Paraná, luta pelo bicampeonato e pelo 24º título paranaense da sua história. E do outro lado, o Coritiba Futebol Clube, fundado em 12 de outubro de 1909, são 107 anos de história, vice-campeão no ano passado, mas é o maior vencedor de títulos estaduais do Paraná, com 37 conquistas, quer agora, é claro, recuperar a hegemonia do futebol paranaense, quer reconquistar o título estadual, um título estadual que não vem pro Couto Pereira desde 2013. Coritiba entrando em campo, as torcidas num espetáculo absolutamente maravilhoso. O estádio do Atlético Paranaense recebendo um grande público. Jogadores já estão perfilados e a gente vai acompanhar a execução dos hinos, o hino do estado do Paraná e também a execução do hino nacional brasileiro nos momentos que antecedem o primeiro jogo da decisão do Campeonato Paranaense de 2017. Tá tudo pronto. Já já a execução dos hinos, você passeando pelas torcidas, acompanhando um pouquinho da movimentação, da festa sempre muito bonita, né? Das torcidas de Atlético e Coritiba. É uma faixa ali, bem-vindo ao Caldeirão, né? Que é como a torcida do Atlético se refere aí à arena, que vira um verdadeiro caldeirão em dias de jogos. Vamos agora para a execução dos hinos. Hino do estado do Paraná e o hino nacional brasileiro. Brasileiro.
execução do hino nacional brasileiro, do hino do estado do Paraná também. Vamos para as escalações de Atlético e Coritiba, começando pelo mandante, pelo time da casa, comandado pelo técnico Paulo Autuori, o atual campeão que luta pelo bicampeonato. Everton é o goleiro, Cascardo, Paulo André, Wanderson e Sid Clay. Meio de campo com David, Rosseto, Nicão, João Pedro, Felipe Gedós e Grafite é o atacante. Esse é o time comandado pelo técnico Paulo Autuori. O time do Coritiba, do técnico Pachequinho, o maior vencedor da história do Campeonato Paranaense, com 37 títulos, começa o jogo com Wilson no gol, Rodrigo Ramos, Werley, Juninho e o William Matheus. Esse é o sistema defensivo. Aí nós temos Alan Santos, Matheus Galdesani, Anderson e Iago Dias. E a dupla de ataque é formada por Henrique Almeida, 5 gols no campeonato, e Kleber, que é o principal artilheiro da competição com 10 gols. Pachequinho, que era para ser interino, já virou aí permanente, é o técnico do time do Coritiba. Arbitragem para esse jogo, arbitragem do Rodolfo Toschi Marques. Ele apita o Atletiba, o primeiro jogo da decisão do Campeonato Paranaense. Vitor Hugo dos Santos é um dos assistentes e o Diego Gruba Chitovski é o segundo assistente. Tá tudo pronto para a bola rolar no Estádio Atlético Paranaense em Curitiba para o primeiro jogo da decisão do Campeonato Paranaense. Lembrando, né, que no próximo domingo, 4 horas da tarde, a gente vai ter o segundo jogo da decisão no Couto Pereira. O Couto Pereira vai estar recebendo aí o segundo jogo da decisão e tenho certeza que a torcida Coxa Branca vai fazer um espetáculo belíssimo, como está fazendo hoje o torcedor do Atlético para esse primeiro jogo da decisão do Campeonato Paranaense de 2017. Já vamos retomar o sinal, direto de Curitiba, direto da Arena da Baixada, com as imagens ao vivo para você que nos acompanha através dos canais oficiais dos dois times, no Facebook e também no YouTube. Com todos os detalhes de Atlético Paranaense e Coritiba. É o Atletiba que decide o Campeonato Paranaense de 2017. Primeiro jogo da decisão. A gente viu no ano passado, né, que o primeiro jogo decidiu muita coisa, né, porque o Atlético abriu uma vantagem de 3-0 e encaminhou muito bem o título. Depois acabou vencendo o Coritiba também no jogo disputado no estádio Couto Pereira pelo placar de 2-0. Então a gente sabe da importância desse primeiro jogo. O Coritiba decide em casa, com a força da sua torcida, na sua casa, mas para isso precisa fazer um bom jogo aqui para não se complicar para o jogo da volta no próximo domingo. Esse é o clima, né, para Atlético e Coritiba, para o Atletiba que vai apontar o campeão paranaense de 2017. Já vamos retomar aí o nosso contato, perdemos o sinal direto da Arena da Baixada em Curitiba, daqui a pouquinho vamos retomar aí, já estamos trabalhando para isso, para daqui a pouquinho termos restabelecido o nosso sinal direto da arena, direto do estádio Atlético Paranaense, onde você estava vivendo aí as emoções de Atlético e Coritiba, pode acompanhar todo o nosso pré-jogo. E não é pouca gente não, Giovanni Martinello, a gente fez uma contagem rápida aqui, aquela contagem, né, do lápis atrás da orelha, né, pode mudar um pouquinho aí, com pico, sem pico, mas a gente tem mais de 50 mil pessoas já contando os dois canais dos clubes no YouTube, e a gente tem também, contando o Facebook dos clubes, mais de 15 mil pessoas. É muita gente, já rompemos a barreira aí dos 65 mil, não é telespectadores, né? É muito mais até, né? São mídia espectadores, eu não sei como é que a gente vai chamar essa inovação que os clubes estão fazendo. Porque não são pessoas assistindo, né? Esses são pontos... São pontos. Exatamente. Onde você pode estar acompanhando, mas a gente pode ter 2, 3, 10, 15 pessoas vendo um desses pontos. Então, com certeza, esse é um número aproximado aí de 65 mil acessos, né? Online nesse momento, acompanhando a decisão do Campeonato Paranaense, mas a gente sabe que muito mais gente está acompanhando, não só no Brasil, mas em todo o mundo, esse trabalho, essa inovação feita pelos clubes, pelo Atlético e pelo Coritiba também, através dos canais oficiais dos dois clubes no Facebook e no YouTube. Já a gente vai estar aí trazendo imagens ao vivo, direto da Arena da Baixada em Curitiba, do Estádio Atlético Paranaense. Estamos trabalhando aí para retomar o sinal, estávamos acompanhando aí todo o pré-jogo, a chegada dos torcedores, né? Pegamos ainda a Arena
com pouquíssimos torcedores, ela foi enchendo, foi criando aquele clima de decisão, um espetáculo belíssimo aí dos torcedores do Atlético Paranaense e do Coritiba. E aí tivemos a perda do sinal direto da Arena da Baixada. Daqui a pouquinho estaremos com imagens ao vivo e com todas as emoções do Atletiba, o Atlético e Coritiba, o primeiro jogo da decisão do Campeonato Paranaense de 2017. Lembrando que é a 17ª final entre os dois times. Cada time tem 8 títulos e hoje a gente começa, né, um tirateima entre os dois maiores times do Paraná, entre os dois maiores vencedores do Campeonato Paranaense, o Coritiba, que tem 37 títulos, e o Atlético Paranaense, que tem 23 títulos. São 60 títulos estaduais no total de um campeonato que foi disputado já 102 vezes, né? Então a gente tem mais da metade desses títulos com Atlético e com Coritiba, que fazem a final do Campeonato Paranaense de 2017. Furacão está na final do Paranaense. Novamente, um Atletiba decide o campeonato. Para chegar até aqui, o rubro-negro eliminou o Londrina. No jogo de ida, em casa, o Furacão venceu por 2-1 com gols de Nicão e João Pedro. Em Londrina, a decisão foi nos pênaltis, com 100% de aproveitamento da equipe rubro-negra. O foco agora é na final. O primeiro confronto, como no ano passado, acontece no estádio atleticano. Bruno Pivetti fala sobre a importância de chegar nessa final e também sobre as expectativas para a partida. A importância foi muito grande, principalmente para defender as cores do Atlético. Nós temos um grupo forte, demonstramos isso em todo o campeonato. Para os mais jovens que nos ajudaram a chegar até a final, é mais uma etapa do processo de formação. Para mim, pessoalmente, eu fico muito feliz que muitos jogadores que estão envolvidos nesse cenário competitivo começaram comigo em 2015, na categoria sub-20, quando cheguei para o Atlético Paranaense, e hoje eles estão envolvidos numa final. Esperamos ter a força máxima aqui e ter a qualificação necessária para sair com resultado positivo e levar a decisão para a casa do adversário. Nós sabemos da qualificação do adversário, mas sabemos também que somos fortes dentro de casa. Esperamos que a torcida possa fazer uma festa maravilhosa, como aquela que ela fez contra o Flamengo na Libertadores. Contamos com o apoio do torcedor e vamos fazer de tudo aqui para sair com resultado positivo e levar a vantagem para a casa do adversário. Para chegar à final do Campeonato Paranaense, o Coritiba deixou para trás o Cianorte. O Coxa decidiu a disputa em casa, no Couto Pereira, com 3 golaços de Henrique Almeida, Kleber e Iago. Classificação garantida para o Verdão. O adversário agora é o Atlético Paranaense. E o Coritiba teve a semana cheia para trabalhar. Foco total na partida de hoje, que começa a decidir o campeão do estado. Bom, a semana foi muito boa. Preparação com semana cheia, ela é sempre diferente. Ela te dá muito mais tempo de recuperação, de treinamentos e correções. Então,
fizemos uma semana muito produtiva e esperamos... Muito bem, estamos com imagens ao vivo do estádio Atlético Paranaense, bola rolando para Atlético e Coritiba, primeiro jogo da decisão do Campeonato Paranaense de 2017. Graças a Deus, hein? Voltou o sinal aí, hein? Na hora da bola rolar, misteriosamente o nosso sinal, acabamos perdendo contato aí com o estádio Atlético Paranaense, com a arena, mas... restabelecido o nosso sinal. Vamos lá, o Atlético com a bola. É o primeiro jogo da decisão do Campeonato Paranaense. Você curtindo pela primeira vez na história uma final de campeonato estadual nos canais oficiais dos dois clubes, no Facebook e no YouTube. Paulo André com a bola. É Atlético e Coritiba inovando. Trabalhou. Opa, fugiu bem da falta ali o Sid Clay. Tocou. Bola vai chegando lá do lado direito, vem bola para a área do Coritiba, olha o cruzamento, Wilson saiu para buscar ali. E se ele não pega essa bola, ela sobra para o G2, hein? Mas a arbitragem já parava o lance aí. 7 minutos, primeiro tempo de jogo, 0 para o Atlético Paranaense, 0 também para o Coritiba. É o Campeonato Paranaense de 2017, primeiro jogo da decisão. É o Furacão lutando pelo bicampeonato, pelo seu 24º título. Coritiba tentando aumentar ainda mais a vantagem para o Coritiba. Nesse momento são 14 títulos a mais tem o time do Coritiba para cima do Atlético. São 37 contra 23. Domina o Atlético. Conseguiu a roubada de bola o Iago, mas com falta bem na frente do assistente ali. Falta do Iago. E o jogo tá parado. Aí de novo pra você. Teve falta, né, Rolim? Pro baixo ali, né? Tem o rodo ali, tem, né? Tem o Rapa por trás. O Iago, ele tenta ir na bola, mas não tem como ele tirar essa bola que tá ali protegida pela sola do Sid Clay sem carregar o jogador. Wanderson com o Paulo André. Domina no campo defensivo ali o Paulo André. G2. Recomeça com o Wanderson. Faz abertura para o Cascardo. Tentou dominar, não conseguiu. E a bola saiu, é lateral para o time do Coritiba. A gente está revendo o lance aí. Explodindo na trave. A melhor chance do jogo até aqui, hein? A bola muito bem ajeitada pelo grafite ali, como a gente viu. Iago, olha o Coritiba. Coritiba tentando responder, tentando chegar com perigo, desvio no meio do caminho, é escanteio para o Coxa. Olha o Iago tentando o cruzamento, a bola desviando aí no Sid Clay, escanteio para o time do Coritiba. 9 minutos, primeiro tempo de jogo. Você de olho ali no Kleber, ó. Mãozinha na cintura, 10 gols no campeonato, é o principal artilheiro da competição. Aliás, já foi o artilheiro do Campeonato Paranaense na temporada passada, o Kleber, hein? Pode ser pelo segundo ano seguido. Vai, bola para a área. Se apresenta ali o Galdesani, como você vê na imagem. Anderson tá prontinho para mandar a bola para a área. Olha o Anderson, cruzamento feito. Subiu, cortou de cabeça o grafite ali ajudando a defesa. Bola sai, a lateral para o Coritiba. O jogo começa muito bom, hein? Na Arena da Baixada. Galdesani. Começa lá atrás. Juninho. William Matheus. Passa no meio para Alan Santos. Werley. De novo com o Juninho. 10 minutos, primeiro tempo de jogo. Que virada do Juninho, hein? Que virada. Dominou. Preparou Anderson, foi para a virada, conseguiu, a virada é boa, tentou dominar a bola, deu uma escapadinha ali. E o Iago não conseguiu evitar a saída, a bola saiu, é só tiro de meta. É só lateral para o time do Atlético Paranaense, já cobrado o lateral ali. Paulo André, abertura com o Sid Clay. G2. Em profundidade ali com o João Pedro. Nada, absolutamente nada. Alan Santos, limpo, só na bola. Galdesani. 11, primeiro tempo de jogo. Mais uma vez com Galdesani no meio. Seu Henrique Almeida. 5 gols no Campeonato Paranaense. Galdesani, Henrique.
Voltou com o Alan Santos. Domina a bola. Anderson tá pedindo. O Erling com o Anderson. Mandou. A bola é boa. O Iago tocou pro Galdezani. Pode até arriscar um chute. Ainda ele... ela escapou. E na sequência da jogada o Galdezani cometeu a falta. 11 minutos, primeiro tempo de jogo, hein, Felipe Rolim? Segunda vez que o Curitiba mata a jogada antes do Atlético conseguir fazer a transição, respeito a transição do Atlético Paranaense. Curitiba jogando com o Anderson e o Iago soltos pelas pontas, tramando pelos lados do campo, pelas beiradas, tira o jogo da faixa central e os dois já apareceram pelos dois lados do campo. O Iago já apareceu pela direita e pela esquerda, o Anderson também. O Atlético Paranaense já está vendo aí o G2 aberto pela esquerda, João Pedro centralizado, o Nicão fazendo o lado direito do 4-2-3-1 do Paulo Autuori, que volta para marcar sem agredir muito a saída de bola do Curitiba, recompõe as linhas, marca no seu campo para sair em velocidade. É o Curitiba que começa a controlar o jogo nesse início de primeiro tempo. Muito bem, o Kleber está caído em campo agora ali, ó. A mão no tornozelo esquerdo ali. Ele está sentindo alguma coisa. Enquanto isso, você dá uma passeada pela arquibancada para acompanhar a reação dos torcedores. Dá uma olhada no lance aí, ó. Ah, tem um pisão do G2 aí, hein? E aí, automaticamente, ele está se movimentando, está se projetando na jogada do Kleber, né? Há aquela torcida ali no tornozelo do artilheiro do Coritiba, ó. Está sentindo dores aí o Kleber, ó. Já está em pé o gladiador. Já recuperado ali o atacante do Coritiba. A gente nem vai entrar no mérito aqui. Ah, ele teve a intenção, a entrada foi maldosa. Não, a gente não tem como saber, né? Mas assim, que pegou e que machucou, isso a gente não tem a menor dúvida, né? Porque afinal de contas, há uma pisada ali no momento em que ele está se projetando na jogada. Então, a entrada do G2 ali foi dura, sim. Mesmo tendo sido sem intenção. David... tentativa de lançamento era pro grafite no meio do caminho, Juninho cortou. Alan Santos, boa abertura. Iago deslocado lá pelo lado esquerdo agora, hein? Ele já teve do lado direito, tá deslocado pelo lado esquerdo, olha o lançamento. Bem ali na jogada. O Cascardo. O lateral já foi cobrado, Iago mais uma vez, ó. Fez a virada aqui do outro lado. Rodrigo Ramos. Werley toca pertinho para o Anderson. 14 minutos, primeiro tempo de jogo, placar fechado, 0 Atlético, 0 Coritiba. Ao vivo para você, nos canais oficiais de Atlético e Coritiba, no Facebook e no YouTube. Que prazer contar com a sua audiência nessa ação inovadora dos dois maiores times do Paraná. Dois campeões brasileiros que decidem pelo segundo ano seguido o Campeonato Paranaense. Ajeitar de cabeça ali. Não foi legal o passe do Matheus Rosseto, não. A bola tá voltando pro Kleber. Olha o Kleber dominando. Falta pra cima dele. David fez a falta e por enquanto o árbitro tá administrando, né, Felipe Rolim? O Rodolfo Toschi Marques. A gente já teve algumas faltas do Curitiba na saída de bola do Atlético. Algumas faltas do Atlético no meio de campo do Curitiba. Um jogo muito igual. Por enquanto, Curitiba com um pouco mais de posse de bola. Curitiba não tem um meia central, mas tem o Kleber que volta bastante, tem o Anderson que joga aberto, mas vem atrás dos volantes para começar a saída de bola e aí inverte com o Galdezani que abre pela direita, cria amplitude junto com o Rodrigo Ramos. Um trabalho de conceito dos dois lados, os dois times tentando avançar por dentro, os dois times tentando ter a posse. Por enquanto, Curitiba um pouquinho melhor. Anderson tá ajeitando ali para a cobrança. São dois jogadores do Coritiba posicionados. Anderson e Galdezani. Vamos ver quem cobra, né? Se vai direto pro gol, se vai pra área. O Anderson já saiu, já deixou com o Galdezani. Quase 16 minutos. Cruzamento pra área. Passou na segunda trave. Toque pro gol. Gol! Segunda trave!
Passou pelo Kleber. Não passou pelo Werley, que vinha na segunda trave. Livre, livre de marcação. Ele tocou de cabeça para o gol. Sem chances para o Everton. Werley, 1 para o Coritiba, 0 para o Atlético na decisão do Campeonato Paranaense de 2017. O Felipe Rolim. Juninho puxou a marcação dupla do Cascardo e do Nicão. E aí vem o Werley por trás do bolo de jogadores. Cabeceia para baixo, cabeçada de manual. A bola passa por baixo do Everton, procura o canto oposto, canto esquerdo do goleiro. 1 a 0 Coritiba. Coritiba já faz o que não conseguiu em 2015 e 2016. Um gol no jogo da ida. Já sai na frente, fora da sua casa. Jack Baumel, 1 a 0 para o Coritiba, gol do zagueiro Werley, hein? É isso mesmo, Giovani, já são 13 jogos do Werley com a camisa do Alviverde, sendo que esse é o segundo gol dele na temporada. O primeiro foi contra o Vitória da Conquista, pela Copa do Brasil, foi um gol decisivo, o segundo gol então aí do Werley. É, segundo gol decisivo, hein? Um gol importantíssimo pro Coritiba nessa decisão contra o Atlético. O Coritiba larga na frente, fora de casa. Claro, tem muito jogo pela frente ainda, mas o Werley já coloca o Coritiba em vantagem. Passe feito ali pelo Rosseto. G2 tentou fazer ali o passe pro Sid Clay. Galdesani caiu. E a falta marcada pelo árbitro, que estava muito perto do lance. Falta para cima do Galdesani. 1 a 0. 18 minutos, primeiro tempo de jogo. E cobrança foi aquela do Galdesani na segunda trave para a chegada do Werley. Absolutamente livre de marcação. Foi um grande cochilo da defesa do Atlético, né? Se a gente olhar o gol de novo, a gente vai ver que eram 3 jogadores marcando o Kleber. E isso, o Werley apareceu sozinho na segunda trave. Tem, né? O Nicão e o Cascardo fechando no Juninho. E tem mais um jogador que vem ali do meio do bolo, ali do meio ali da área. É, e vindo junto com a trajetória da bola e acaba se chocando, né? Então acabam sendo 3 jogadores. E aí o Werley, ele faz a volta por trás do bolo, cabeceia para baixo. Coritiba sai na frente e automaticamente já começa a marcar no seu campo. Sid Clay tentou o lançamento. Paulo André veio de trás, mandou pra frente. A tentativa era com grafite. Corte feito mais uma vez. Sobrou com Kleber. Kleber pro Anderson. Forte demais ali pro Henrique Almeida. Essa não dava pra ele, não. Sobrou tranquilo ali com o goleiro Everton, que já começa de novo. Aí, ó. Olha ali, ó. São 3 jogadores pra cima do Kleber, ó. E o Sid Clay vem absolutamente sozinho na segunda trave. O Werley, perdão, vem absolutamente sozinho na segunda trave, tocando de cabeça pro gol e fazendo 1 a 0 pro time do Coritiba. G2. Olha o Furacão tentando responder. Cruzamento, passou pelo grafite. Corte feito. Agora tá sobrando ali com o Galdesani. Domina e domina bem o Galdesani. Bonito na jogada. Passe feito pelo Rodrigo Ramos. Kleber. G2 na marcação para cima dele. Kleber protege, sofre a falta. É falta para o Coritiba. Mais uma do David para cima dele. Vê que o Kleber, ele não acelera, né? Ele protege a bola, ele chama a marcação e vai conduzindo até sofrer a falta. O G2 já raspa ele por trás. E aí vem o David, pega ali corpo com corpo, vai empurrando o Kleber até cair o jogador do Coritiba. O jogo é bom, é a decisão do Campeonato Paranaense de 2017. Você é ligado nos canais oficiais de Atlético e Coritiba nessa inovação dos dois clubes, os dois maiores clubes do Paraná, para esse Atletiba que vale o título paranaense de 2017. Já foi assim durante a fase de classificação, né? Você só curtiu o Atletiba nos canais oficiais dos dois clubes, no YouTube e no Facebook. E continua assim para a decisão do Campeonato Paranaense também. Para você acompanhar no Paraná, no Brasil e no mundo, o maior clássico do futebol paranaense entre esses dois gigantes, né? Dois campeões do Brasil que decidem pelo segundo ano seguido o Campeonato Paranaense de 2017. Olha o G2. Nicão preparava para o chute ali, foi desarmado. Bola volta com o João Pedro. Sid Clay. David. Chegamos aos 100 mil, Giovanni Martinello. Muito bem. Contando as páginas dos dois clubes. São 100 mil acessos, né? Isso, contando as páginas dos dois clubes, tanto no Facebook quanto no YouTube.
Sejam todos muito bem-vindos, hein? Interajam, mande suas mensagens, participem com a gente. É um prazer ter a sua audiência aí. Você que nos acompanha nesse momento através das páginas oficiais de Atlético e Coritiba no Facebook e no YouTube também. Tentativa ali com o Sid Clay, o lançamento foi forte demais. Só tiro de meta para o time do Coritiba. Perdão, lateral. A bola saiu pela linha lateral e não pela linha de fundo. Rodrigo Ramos já cobrou lateral. Bola volta com o Atlético. O Atlético vai perdendo dentro de casa. Matheus Rosseto volta com o Everton. O Everton jogou ali pertinho com o Matheus Rosseto mais uma vez. David devolveu para o Rosseto. Sid Clay. Rosseto, Gedoso, passe de primeira errado. Rodrigo Ramos cortou, ninguém do Coritiba lá na frente, a bola tá saindo e o Paulo André vai ali para a cobrança do lateral. Coritiba um pouco mais atrás agora, Giovani, e aí o Atlético Paranaense começa a utilizar os seus laterais, que antes estava com a marcação muito em cima para ajudar na saída de bola. O Cascardo, principalmente o Sid Clay, ajudam o Rosseto, ajudam os dois zagueiros. E a gente vê tanto o Nicão quanto o G2 entrando um pouco mais, gerando mais profundidade ao jogo, ficando mais perto do grafite. O G2 voltou um pouco mais agora. Passe apertado ali para o Alan Santos. Ele vai para a jogada, acaba cometendo a falta. É falta para o time do Atlético. O Atlético tem pressa, vai perdendo em casa. Nicão e G2 por dentro. Nicão preparou. Opa! Falta para o Atlético. Falta para cima do Nicão, ele engatilhava ali para o chute. Alan Santos chegou, cometeu a falta. E aí o árbitro mostra critério, né? Se ele não mostrou cartão amarelo para o David na falta, falta para cima do Kleber, ele não pode mostrar. Sim. Agora para o Alan Santos na falta para cima do Nicão. Aliás, foram faltas muito parecidas. Isso, né? Faltas parecidas. Mostrou critério. Faltas claras, o Alan Santos coloca a perna esquerda na frente, faz a alavanca, empurra o jogador por trás. A falta não é de muito perto, ele deve estar ali uns 10 metros da linha da grande área, mas é uma falta que leva perigo. Foi assim que saiu o gol do Coritiba. É uma falta boa pro Atlético. Rosseto tá preparado, G2 também, Wilson tá aí preocupado. Atrás ali você vê o torcedor Coxa Branca comemorando porque o Coritiba tá vencendo por 1-0. Gol do zagueiro Werner. 23, quase 24 minutos. Saiu da bola o Matheus Rosseto. Deixou apenas pro G2. Pode pintar uma jogada ensaiada aí. Ou o G2 pode mandar direto pro gol. Partiu pra bola, bateu. Carimbou a barreira. O G2 reclamou que a barreira do Coritiba ali andou um pouquinho. Se aproximou. O árbitro mandou seguir. Segue o jogo. Wanderson. Chegou bem na cobertura o Werner. Quase dá uma cochilada o sistema defensivo ali do Coritiba. O Juninho ficou no meio do caminho. O David estava chegando e o Werner estragou tudo ali pro Atlético. Sid Clay tocou pro meio. Grafite! Salva o Wilson! G2 tocou. Olha a pressão do Atlético. Preparou. Carrinho no lance. David. Rosseto fez o passe, Sid Clay preparou, partiu para cima, perdeu a bola para o Rodrigo Ramos. Um bote limpinho, segundo o árbitro, só na bola. Anderson devolveu para o Rodrigo Ramos. G2 já recupera para o Atlético no meio do caminho. A decisão tá boa demais. A decisão tá boa demais. O Bandeira, agora atropelou o jogador do Atlético. Atropelou o G2. Veio com excesso de energia, mas o que que aconteceu? A arbitragem está apitando de perto, aí, sabe que isso é um jogo, que é um jogo com a temperatura lá em cima, e aí o G2 está protegendo a bola. O Iago continua ali perto dele, já vem logo a dupla de arbitragem para não deixar o jogador ficar peitando o outro. O G2 não viu quem era, aproveitou e jogou, né? Exatamente. Ai, ai, ai. O G2 não viu que ele foi atropelado pelo assistente ali, pelo Vitor Hugo dos Santos. E o Vitor Hugo chegou ali para... Tava segurada ali. Exatamente. Né? O G2 já tinha deixado a mão um pouquinho para trás, o Iago já estava em cima no lance, então o Vitor Hugo dos Santos chegou ali. A equipe aí, de arbitragem, ela tem que chegar antes de instalar a reunião de condomínio, né? Antes de começar o bate-bola. Tá aí, ó. De novo. E a gente revendo o lance.
A impressão é que o Rodrigo Marques fala ali, ó, G2, levanta, quem bateu em você foi o Bandeirinha. David faz a abertura. Sid Clay preparou, fez o lançamento. O Rosseto girando de um lado para o outro, tocando a bola para o G2. G2 tentou com o Sid Clay. O passe saiu errado, erra o time do Atlético em mais uma tentativa ali. Lateral. Só no Facebook dos clubes, 25 mil pessoas. Sensacional. O Muniz veterano no canal do Atlético, olê olê, atleticano até morrer. No canal aqui do Curitiba, tá aqui ó, o Enzo de Senha rindo, tá apanhando do Bandeirinha. Galera participando em todos os canais dessa transmissão, Giovanni Martinelli. Que legal, que prazer contar com a sua audiência. Cada vez mais gente ligado aí nos canais oficiais de Atlético e Curitiba no Facebook e no YouTube, vivendo as emoções do Atletiba que decide o Campeonato Paranaense de 2017. Olha, o G2 preparou pro cruzamento, mandou pra área. Grafite tentou, subiu bem ali o Juninho cortando, voltou pro gol, pra fora. Só tiro de meta para o time do Curitiba ali na tentativa do David. Copel Telecom, a internet mais rápida do Brasil. E Tim, a maior cobertura 4G do Paraná. Ó, gente, a transmissão do Atletiba nos canais oficiais de Atlético e Curitiba no Facebook e no YouTube também. O pessoal está chegando. Wilson já botou a bola em jogo ali. 1 para o Curitiba, 0 para o Atlético. Gol do zagueiro Werley. Olha o Iago. Deixou para trás o David. Preparou, mandou direto para o gol. Pintou o golaço. Que lindo! Pelo Wilson, toque de cabeça no meio do caminho, a velocidade do Iago, saiu mal o Everton do gol, acabou levando por cobertura, apesar do Paulo André ter se esforçado para evitar o gol. Que gol lindo, que gol maravilhoso do Iago. Curitiba abre 2 a 0 para cima do Atlético na Arena. Felipe Rolim, que saída errada do goleirão Everton aí, hein? E que gol sensacional do Iago. Você vê que ele está de costas. Ele sabe que o goleiro está em cima dele. Ele tenta ali a jogada individual. Dá um tapa para o gol. A bola vai com efeito para ter altura, para ter curva, para morrer dentro do gol, para não deixar nenhum zagueiro buscar a bola no meio do caminho. Que golaço que a gente acaba de ver, Giovanni Martinelli. E vem o Atlético, que Atletiba maravilhoso, vai tentando chegar o time do Atlético, bateu João Pedro cruzado ali, a tentativa era sempre com o Grafite, chega cortando a zaga do Curitiba, e a bola está saindo em lateral para o Coxa Jaque. Giovanni, só para falar sobre o Iago, né? Ele já disputou 3 Atletibas, mas esse é o primeiro gol dele em Atletiba. Ele que tem aí a fama no time de fazer gols decisivos. No último jogo, por exemplo, pela semifinal, ele fez o 3º contra o Cianorte, garantindo aí a classificação do Verdão para essa final, Giovanni. Muito bem! E que gol importantíssimo, hein? Que golaço do Iago! 2 para o Curitiba, 0 para o Atlético. Curitiba vai construindo uma vantagem muito interessante fora de casa no primeiro jogo da decisão do Campeonato Paranaense. Mas claro, você está vendo ali no cantinho do vídeo, são só 30 minutos de jogo, tem muito jogo pela frente ainda, né? Tempo para o Atlético partir em busca de uma reação e tempo para o Curitiba até aumentar essa vantagem de 2 a 0 no placar. Tem muito jogo, tem muita emoção ainda para você viver com a gente aqui no Atletiba, o primeiro jogo da decisão do Campeonato Paranaense de 2017. G2 deu um tapa no meio, João Pedro foi para a dividida. A falta. Foi para a dividida. Chegou atrasado, não deu em bola. Já tinha passado o Galdesan. Aliás, dois jogadores, por enquanto, não perderam nada ainda no jogo. O Galdesan, que sabe que ele tem que avançar, que ele tem que procurar o espaço para dar a sua posição ali de volante pela direita para o Anderson começar o jogo. E aí ele faz uma dupla função, ele marca atrás, mas ele se projeta para receber. E o Erlen. O Erlen está ganhando todas na defesa.
o Atlético Paranaense, embora não tenha feito o seu, chega bem na frente, mas o Eric vem cortando as bolas e vem jogando sempre no bote, atrás dos dois cabeças de área do Curitiba, porque sabe que está com muito mais ritmo que o Juninho. Então o Eric é aquele que acelera, é aquele que corre atrás, aquele que diminui o espaço do ataque atleticano. Preocupado ali o goleiro Everton, tem mais uma bola parada aí o time do Coritiba. Foi assim que nasceu o primeiro gol, né? De novo Galdesani e Anderson posicionados ali pertinho da bola. Vamos ver quem cobra. Será que ela vai para a área? Será que ela vai direto pro gol? Partiu para a bola, Anderson bateu direto pro gol. Mandou longe, é só tiro de meta pro time do Atlético. Aí o Anderson e a tentativa dele subindo demais. Tiro de meta já cobrado ali pelo goleiro Everton. Rosseto, passe apertado no Rosseto. Kleber, tocou no meio, olha o Galdesani, preparou, vai dali, bateu pro gol e a bola subiu. Tentativa do Galdesani ali, hein? Tiro de meta já cobrado pelo Everton. Que bola, hein? Foi lá na frente a bola do Everton. João Pedro passou bem, deu um tapa no meio pro Grafite, protegeu, são três jogadores do Coritiba pra cima dele. Conseguiu fazer o passe ali o Grafite, Cascardo. Nicão tentou dominar, não deu. Mesmo assim, a bola volta pro Atlético. É. Paulo André. Foi o errado que deu certo, né? Sid Clay. É um acaso que existe no futebol. G2. Fez bem a proteção, devolveu ali pro G2. Tá todo encolhidinho o Coritiba. Dando uma roubada de bola aí para ligar um contra-ataque. Enquanto isso, o Atlético tenta diminuir a vantagem do Coxa, que abriu 2-0. Nicão pro G2. G2 preparou, mandou pelo alto. Era pro Grafite, voltou. Sid Clay, ainda ele, pedalou. Rolou. David vai pro chute, bateu pro gol, mandou para fora. Mais uma tentativa do David, a terceira dele. E as três foram fora do alvo ali, hein? Boa trama do Atlético, utilizou todo o campo de ataque, foi nas duas beiradas, trouxe a bola até o meio, colocou o Grafite para jogar como pivô. O Atlético, ele faz um ataque de posição, ele vem na transição curta, com toques curtos, e vai jogando seus jogadores para frente. Só que a execução não está boa. O Atlético perde muita bola no meio de campo nessa primeira meia hora de partida. Aí o Curitiba pega essa bola e acelera. E aí o Curitiba acaba chegando mais vezes do que o Furacão. Virada do Galdesani, ó. Boa virada pro Iago, autor do segundo gol, um golaço. Tocou pertinho, preparou o William Matheus, conseguiu o cruzamento, parte feita, ela volta com o Iago. William Matheus. Galdesani se apresenta, pede a bola, bola pro Galdesani, Galdesani pro Iago. Vai tocando bola o time do Coritiba. Vence o jogo por 2-0, primeiro gol do zagueiro Erley e o segundo um golaço do Iago. Anderson, pelo alto, a chance é boa, pintou o terceiro, escorregou, tá valendo ainda, Kleber vai bater pro gol, gol, não tá valendo nada, anulado o gol e o Kleber vai à loucura com a marcação do assistente, o Vitor Hugo dos Santos. Vamos dar uma olhada no lance aí de novo, vamos, aí o Vitor Hugo dos Santos, que foi quem parou ali e anulou o gol do Kleber, resta saber se foi o gol, né? Kleber está impedido aqui do lado direito, mas aí a jogada transcorre sem ele participar. Aí absolutamente nada, né? Ele escorrega. Nada. Isso. E aí? Não. Pois é. O Kleber, ele está em... Só se ele errou e marcou impedimento na origem da jogada, mas Mas não pode, o Kleber não participa. O impedimento é marcado a partir do momento que o jogador participa. Mas ele pode da construção. Errado, né? Ele pode ter visto... O assistente? É. Sim. Eu não sei que ele tenha marcado alguma outra coisa, alguma infração ali na área. Mas o posicionamento não foi esse, foi de impedimento. Tá errado. Realmente a posição de jogo. Olha a bola pra área. Tenta chegar o time do Atlético. Errou na saída. O passe pro Grafite. Tentou fazer a parede ali. Ela tá sobrando pro Kleber pra tentar puxar um contra-ataque aí pro time do Coritiba. 2-0 no placar, 35, quase 36, primeiro tempo de jogo, ao vivo para você, o primeiro jogo da decisão do Campeonato Paranaense de 2017. Próximo domingo tem mais, hein? Nos canais oficiais de Atlético e Coritiba no Facebook e no YouTube, o segundo jogo direto do Couto Pereira.
Bola tocada para o G2, passe apertado, G2 domina. Rodrigo Ramos para cima dele ali, ainda o G2, vai para o cruzamento. Tentativa era com o Grafite, chega cortando a zaga. Alan Santos, o volantão, chegou afastando a bola ali e a lateral para o time do Coritiba. Aí o Wilson no detalhe para você. Estamos com 36, primeiro tempo de jogo, e o Rodrigo Ramos vai ali para a cobrança do lateral. Chutão para o alto ali do Henrique Almeida. Tem muita pressa o Atlético Paranaense, hein? Vai perdendo em casa por 2-0. G2. Boa, boa, um bom pivô ali do Grafite. Já se recupera ali o Coritiba, Anderson. Não desânimo. Dividida ali, a bola tá sobrando com o Wilson. A saída segura ali do goleiro do Coritiba antes da chegada do João Pedro. Abertura do Alan Santos lá do outro lado com o Iago. 37 minutos. Anderson. Alan Santos. E aí fica tocando bola o time do Coritiba. Kleber pelo alto. Henrique Almeida trabalhou bem a defesa do Atlético. Já perdeu a bola. Kleber protegeu. Voltou com o Alan Santos. Rodrigo Ramos. É o Desani. Já está aqui do lado direito agora o Iago de novo, né? Começou o jogo aqui, foi lá para o lado esquerdo onde ele fez um golaço, segundo do Coritiba. E agora já está trabalhando aqui do lado direito de novo, ali o camisa 7 do Coxa. O Anderson flutua, né? O Iago, ele faz o posicionamento dele de acordo com o Anderson. O Anderson está vindo buscar muito a bola com ela, e aí o Iago faz a diagonal pelo lado esquerdo. O Anderson aprofunda e busca a faixa central, e aí ele pode mudar de acordo com a movimentação do time, tanto do Anderson quanto do Kleber, que é outro jogador que também não tem uma posição muito fixa, está rodando bastante pelo meio, e ele está conseguindo confundir a marcação atleticana. Juninho. O William Matheus fez o passe. O Erley já faz a abertura aqui com o Rodrigo Ramos. Iago tentou a devolução. Alan Santos. Caldesani. Anderson. 38, quase 39. Primeiro tempo de jogo. É o primeiro jogo da decisão do Campeonato Paranaense. Ao vivo para você. Nos canais oficiais de Atlético e Coritiba. Coritiba e Atlético no Facebook e no YouTube. Muito obrigado pela sua audiência, hein? Que bacana contar com a sua participação aqui, você interagindo com a gente, mandando o seu recado aqui na nossa transmissão e, claro, acompanhando através dos canais oficiais dos dois clubes, que é o mais importante. Anderson. Abertura com o Iago. G2 chega por ali, bola para o Anderson. Vai para o cruzamento. Ameaçou o cruzamento, tocou para o Alan Santos. Limpou, bateu. Bola amorteceu no meio do caminho, tá sobrando tranquilo ali pro Everton. Amorteceu ali no Wanderson. Atlético Paranaense acuado, fez uma última linha de 5 agora. O G2 aprofundou até a lateral esquerda para o Sid Clay ficar mais perto dos zagueiros. O Nicão voltou também para fazer a linha de meio de campo com o Rosseto, João Pedro e David. Ficou só o Grafite na frente, né? O Atlético marcando um 5-4-1 no último terço de campo. Coritiba conseguindo tocar bem a bola. Paulo André. Wanderson. 40 minutos, primeiro tempo de jogo. Nicão. Olha o tapa do Nicão no meio ali pro G2. Três jogadores do Coritiba para cima dele. E a falta no camisa 10 do Atlético. 40 minutos, o lance aí de novo para você, ó. Falta cometida pelo Caldesani. É de longe, hein? Você acompanha ali o Wilson, goleiro do Coritiba, organizando a barreira. E aí você tem uma visão muito bacana, ó, que é a visão do goleiro Wilson ali. O Wilson organiza a barreira do Coritiba. Nicão e G2 ali se preparam para a cobrança pelo time do Atlético. O Atlético que não está conseguindo levar perigo ao gol do Wilson, hein? Quem sabe na bola parada, né? Nicão
e G2 ali prontinhos para a cobrança. Barreira armada ali pelo time do Coritiba. E o Wilson tá dando bronca ali no pessoal da barreira, né? Pode ser um bom momento pro Atlético. Nicão ou G2, vamos ver quem cobra essa falta. Autorizado, partiu o G2 de novo, bateu de novo em cima da barreira. É a segunda que ele cobra e a segunda que ele manda em cima da barreira. Rosseto. Ih, sozinho. Pois é. Foi mal, hein? Ô, Wanderson. Lateral pro time do Coritiba. Poxa, claro, não tem pressa nenhuma. Abriu 2-0 de vantagem no primeiro tempo. Volta para cima do Kleber. Já cobrada pelo time do Coritiba. 42. Primeiro tempo de jogo. É o primeiro jogo da decisão. É o primeiro capítulo da final do Paranaense de 2017. Entre Atlético e Coritiba no próximo domingo tem mais. Nos canais oficiais dos dois clubes, no Facebook e no YouTube. Começando um pouquinho mais cedo, como a gente começou hoje, 3h20 da tarde, a nossa transmissão, já trazendo todos os detalhes, o nosso pré-jogo direto do Couto Pereira e todas as emoções do segundo jogo da decisão no próximo domingo, um pouquinho mais cedo, então, 3h20 da tarde. Para você curtir com a gente nos canais oficiais dos dois clubes. G2 fez o passe. E a preocupação ali, hein? Apagou o jogador do Atlético, hein? Apagou o jogador do Atlético, a preocupação ali. O braço foi no rosto dele quando ele vinha se deslocando. Ninguém mexeu no jogador antes de chegar a equipe médica. É aí, ó. Rosto ali, né? E aí você vê que o Alan Santos chegou primeiro e o braço está ali na posição original, né? A cena preocupa. É, e há uma preocupação ali, exatamente. E a gente percebe que entre os próprios jogadores há uma preocupação ali. Há uma preocupação também entre os torcedores. Tá caído ali. Aí o lance, ó. De novo, né? Para você conferir, a ambulância já é chamada. E que nada de mais grave tenha acontecido aí com o jogador do Atlético, né? Já tá em campo aí a ambulância. João Pedro, né, caído ali no gramado. Preocupação aí com o jogador do Atlético. Daqui a pouquinho a Carol já pode chegar com informação se há movimentação ali no banco também, né? Uma mexida aí no time do Atlético. Pois não, Carol, pode falar. Coutinho já se prepara aqui ao lado para entrar em campo. O técnico Paulo Autori já conversou com ele e deve entrar. A gente revendo o lance aí, ele apaga num primeiro momento, né, o João Pedro, né? Há um choque ali com o jogador do Coritiba. Agora ele já é imobilizado ali, o João Pedro. O choque preocupa, o cotovelo pega no rosto, que é sempre muito complicado. Mas você vê que, embora tenha sido cotovelo, acidente de trabalho. O João Pedro vem bem mais baixo que o Alan Santos, que já estava ali meio que dono da situação. E o melhor termômetro são os outros jogadores. Ninguém culpa o jogador do Coritiba, não tem aquele empurra-empurra. Então é um choque com o cotovelo, não é uma cotovelada. Não é aquela ação de tirar o jogador adversário na maldade, na disputa de bola.
E a gente, óbvio, né, fica torcendo aqui para o Thanos ser o menor possível, além da dor, além do trauma do jogador do Atlético Paranaense. Exatamente. Está saindo aí mobilizado o João Pedro. E a gente já viu pronto ali o Douglas Coutinho para entrar no time do Atlético, né? A primeira mexida aí no time do Atlético, né? Por conta dessa lesão aí no João Pedro. João Pedro que vai ser conduzido de ambulância para o hospital. E a Carol Carvalho vai estar acompanhando aí através do telefone, né? Para poder ir atualizando informações aqui ao longo da nossa transmissão também, viu? E a nossa torcida aí sai aplaudido o João Pedro. Pelas torcidas dos dois times e, claro, vai levando o nosso pensamento positivo aí também para que nada de mais grave tenha acontecido aí com o jogador do Atlético Paranaense. Douglas Coutinho está pronto para entrar aí, só aguardando a autorização do Rodolfo Toschi Marques, o árbitro do jogo. Já estamos com 47 minutos. Dá uma olhada no tempo de acréscimo aí que o Rodolfo Toschi Marques vai indicar também. Aí o Douglas Coutinho. Só aguardando a autorização do árbitro ali. É o primeiro jogo da decisão do Campeonato Paranaense. Agora sim, né? E a gente está vendo ali a ambulância deixando o campo. O G2 encosta ali no Coutinho e conversa alguma coisa com ele. Pode falar, Carol. João Pedro, atleta da nossa formação, ele tem 27 jogos com a camisa rubro-negra e agora vai entrar o Coutinho, que também é atleta da nossa formação. Muito bem! Mais um atleta da base aí no time do Atlético, né? O Atlético que trabalha tão bem com a sua base, né? E que usa tão bem a sua base aí, ó. Douglas Coutinho com a 77 para a saída do João Pedro. E a qualquer momento, viu, Carol, assim que você tiver uma informação atualizada aí do estado do João Pedro, fique à vontade para chamar aí e para trazer todos os detalhes ao longo da nossa transmissão aqui. É isso aí. Saiu o camisa 21, meio campo, João Pedro, para a entrada do camisa 77, atacante Douglas Coutinho. E a qualquer momento eu volto com informações sobre o estado do João Pedro. Legal. A gente viu um último movimento ali do João Pedro com a mão esquerda. A gente não sabe se consciente, inconsciente, voluntário, mas há ali uma movimentação no pulso e depois ele vai para a ambulância, né, com as duas mãos ali presas no elástico do short, até para não ter nenhuma movimentação. Vai tocando bola ali o Sid Clay. Paulo André já faz a abertura com o Wanderson do outro lado. No tempo, 49 minutos, mas é claro, a gente teve aí a paralisação por alguns minutos para que o João Pedro pudesse ser atendido dentro de campo e pudesse ser retirado pela ambulância. Ele sofreu um choque aí com o Alan Santos, jogador do Coritiba, que foi encaminhado para o hospital. Rosseto. Sidney Clay. Nicão. A torcida do Atlético ao fundo aí tenta dar uma incentivada no time, tenta empurrar o Atlético para cima do Coritiba. O Atlético vai perdendo dentro de casa o primeiro jogo da decisão pelo placar de 2-0. Gols do Werley e do Iago. O zagueiro Werley fez 1-0 e o Iago marcou um golaço no segundo do Coritiba, que vai ganhando por 2-0. Rosseto passou, tirou ali o Douglas Coutinho, a primeira participação dele no jogo, levou para a linha de fundo, tentou tirar o cruzamento, não desviou em ninguém não, é só tiro de meta para o time do Coritiba. O Wilson vai para a reposição e você de olho aí no Douglas Coutinho, que acabou de entrar no time do Atlético. Nós chegamos a 50, primeiro tempo de jogo no estádio Atlético Paranaense, a belíssima arena do Atlético. Bola lá na frente, corte feito ali pelo Wanderson. Ela volta pro Coritiba e volta com o Iago. O William Matheus fez o lançamento. Protegeu o Kleber, acabou desarmado ali pelo Wanderson. A bola saiu na lateral pro Coritiba. William Matheus na cobrança. Jogou ali pertinho, a bola é tocada lá do meio da rua, recomeçando com o goleiro Wilson. A Nanda Novaquim no Facebook do Coritiba, Giovanni Martinello, falando o seguinte, ó, Deus abençoe, que não seja nada grave com o jogador adversário. Bacana, né? É, o pensamento tem que ser esse mesmo, né? É aquela história, né, que a gente falou na abertura da transmissão.
Rivais em campo, parceiros fora dele. Exatamente. Aliás, eles têm se mostrado grandes parceiros, né? Atlético e Coritiba, né? Que bacana isso. Já vai. Oh, o Douglas não, Coutinho, perdão. Um minuto de acréscimo. Muito bem, vamos ter um minuto de acréscimo. Enquanto isso, a gente vê tocando bola o time do Coritiba aí, ó. William Matheus. Bola no meio com Alan Santos. Alan Santos para o William Matheus. William Matheus tocou para o Iago, autor do segundo gol. Kleber. William Matheus passou e pediu. Kleber domina a bola. Dá aquela morcegada no jogo. Deixa o tempo passar. Juninho. Juninho recomeça com o Wilson. G2 vai ali para cima dele. Domina o goleiro do Coritiba. E já se livra da bola, né? Chutão lá para frente. Protegeu bem o Rodrigo Ramos. Mas o árbitro viu falta no lance. Mais de 120 mil pessoas contando os canais dos dois clubes nas duas redes que transmitem a partida, Giovanni. Que legal! O número não para. Temos de alguns subir. Estádios, né? Se a gente levar em conta que os grandes públicos de Atlético Curitiba foram nas décadas de 70, 90, por volta de 55, 54 mil, já temos 120. Primeiro tempo, Rodolfo Toschi Marques termina o primeiro tempo de partida no Estádio Atlético Paranaense. Olha os gols aí, ó. Primeiro com o Galdesani cobrando a falta e o Erley fazendo de cabeça ali, ó. Livre na segunda trave. 1 a 0. Aí de novo pra você, ó. Três jogadores para cima do Juninho e o Erley absolutamente sozinho tocando de cabeça pro gol. E esse é o segundo, ó, que começa num tiro de meta do Wilson. A bola é tocada de cabeça. Giovani. O Iago se livra da marcação do David e toca por cobertura para cima do Everton para fazer o segundo gol. Vamos lá, Jaqueline, Carol em campo nesse intervalo de jogo na arena. Eu sou aqui com o Erley, Giovani. O Erley, seu primeiro gol em Atlético, segundo aí pelo Coritiba. Coritiba sai à frente, mas o jogo ainda não terminou. Ah, fico feliz, né? Tá contribuindo meus companheiros. Até agora é um resultado considerável, mas ainda tem 45 minutos. Temos que procurar pressionar mais o homem da bola. Eles estão tendo espaço para lançar, para que nós possamos sair daqui com um resultado muito bom e dando um grande passo pelo título. Obrigado, Eli. Vamos agora com a Carol, que está ali com o jogador Grafite. Estou aqui com o atacante Grafite. Grafite, queria que você falasse pra gente. O placar está 2-0 para o Coritiba, mas tem como reverter esse placar? O que o Atlético precisa fazer? Acho que a equipe precisa continuar jogando, jogar mais forte ali na frente, tentar trabalhar mais a bola, chegar a bola para finalizar mais. Tivemos dois erros defensivos ali, que tomamos dois gols. E estamos dando muito espaço para o Coritiba jogar no meio. Vamos ver o que o Paulo vai falar para melhorar o setor do meio campo ali, para marcar mais e tentar empatar ou virar o placar. Obrigada, Grafite. A Jaque agora vai conversar com mais um atleta. É isso mesmo. Estou aqui com o Iago, que fez o segundo gol da partida. Você também fez o gol da classificação para essa final contra o Cianorte, né, Iago? E hoje, primeiro gol em Atletiba. Ah, muito feliz, né, pelos gols, mas agora a gente tem que voltar aí com o mesmo espírito e, se Deus quiser, sair com a vantagem aqui da Arena da Baixada. É isso mesmo. Muito obrigada, Iago. Volto com vocês aí no estúdio, Giovani. Valeu, Jaque. Valeu, Carol. Que bacana. Intervalo de jogo na Arena da Baixada em Curitiba, no Estádio Atlético Paranaense. Curitiba vai vencendo o Atlético pelo placar de 2-0. Já. Todas as emoções do segundo tempo, mas já a gente volta também com os melhores momentos do primeiro tempo, com a análise do Felipe Rolim nesse primeiro tempo de partida, onde o Coritiba vai construindo uma grande vantagem na decisão do Campeonato Paranaense de 2017. Fique ligado, já a gente volta nos canais oficiais dos dois clubes, no Facebook e no YouTube, com todas as emoções do segundo tempo. Viens te promener avec moi, on partira un, deux, trois, les cheveux dans le vent. Et quand les gens nous voient passer, on leur souffle un baiser. O design que conquistou a Europa agora vai conquistar você. Renault Capture, design à primeira vista.
vida não é assim. Por que a internet tem que ser? Seu negócio precisa da banda extra larga da Copel Fibra. Tem a mega velocidade tanto no download como no upload. Acesse copeltelecom.com e assine a internet em que você pode confiar. Deixa eu te contar sobre a gente. Nossa torcida tem um time de tradição. Há uma guerreira aqui, Pia. Obrigação. É ser ídolo? Fácil. Honra com garra nossa cabeça. Nós nascemos grandes. Nós somos grandes. Nós somos Coritiba. Chega de sofrência. No Tim Pré você tem 1 giga de internet, WhatsApp à vontade, muitos minutos de ligações e milhões de músicas. Tudo a partir de R$ 8,99 por semana. Muito bem, estamos de volta. Imagens ao vivo do estádio do Atlético Paranaense, da Arena, belíssima Arena, que recebeu 4 jogos da última Copa do Mundo disputada no Brasil. Aí, né? Foram 4 jogos, belíssimo estádio, um dos mais belos e mais modernos do Brasil. Palco do primeiro jogo da decisão do Campeonato Paranaense. A torcida verde e branca aí, ó, do Coritiba, por enquanto, tá em festa, tá em êxtase, porque o Coritiba vai vencendo o Atlético pelo placar de 2-0. Vamos fazer o seguinte, vamos dar uma olhada então nos melhores momentos do primeiro tempo com a análise do Felipe Rolim. Essa vitória parcial do Coritiba, 2-0, hein, Rolim? Pra cima do Atlético. Primeira boa oportunidade foi criada pelo Atlético nesse lance aí, né? Isso, uma bola que vem do lado direito e o Grafite faz o pivô. O Grafite, as poucas vezes em que ele apareceu no jogo, foi mais para fazer o pivô do que para efetivamente finalizar a jogada de ataque. O Atlético Paranaense não conseguiu criar para que seu centroavante pudesse levar alguma vantagem sobre a zaga do Coritiba. Juninho e o Erley muito bem. E o Coritiba começa a crescer. E ali com 10, 15 minutos de primeiro tempo, já tomou conta do meio de campo. O Anderson circulando demais, ele começa pela direita, vai na esquerda. Tem essa bola parada do Galdesani, outro muito bem no jogo. A marcação do Atlético zona dentro da área, preocupados com os jogadores que vêm por dentro. O Erley corre por trás do bolo, vem ali, ó, da quina direita da grande área e centraliza. Cabeceia para baixo, não tem marcação, tira a bola do Everton, vai no canto oposto do goleiro do Atlético Paranaense. Assim foi feito o primeiro gol do Coritiba. Daqui a pouco a gente mostra aí os outros melhores momentos do primeiro tempo. Que o primeiro tempo foi muito bom, muitas chances de ambos os lados, melhor para o Coritiba, teve mais chances e teve mais eficiência nas chances que teve. Mas um Coritiba que teve muita variação de jogada, muita variação de função e posição dos seus jogadores. O Anderson foi um jogador que jogou aberto, foi um jogador que veio buscar a bola no Wilson para começar a jogada, e quando o Coritiba vinha na transição longa, ele invertia, o Galdesani descia e ele subia para brigar por essa bola lá na frente, junto com o Kleber, junto com o Henrique Almeida. Time que utilizou o toque de bola por baixo no meio de campo e utilizou a inversão dos lados para atacar. O Coritiba foi quase perfeito nesse primeiro tempo. O Atlético Paranaense não saiu do seu padrão, transição curta, passes, aproximação dos jogadores, jogo apoiado. O problema foi a execução, Giovanni Martinello. Um time que errou muito mais passes do que costuma errar. Porque os jogadores não estavam bem e porque o Coritiba também foi bem agressivo na marcação. A gente está vendo uma boa oportunidade desperdiçada ali pelo Grafite, né? E aí o golaço do Iago, né? O segundo gol. Isso. Foi maravilhoso, né? Já o finzinho Felipe da jogada, né? É. O Wilson quebra a bola direto no campo de ataque. Aí a gente tem essa cabeçada para frente. E tem o Iago, que no primeiro momento briga pela bola com o Cascardo. Com o David, isso. O Everton fica vendido, porque a bola sobra para o jogador do Coritiba, tenta voltar para o gol. Só que o Iago, num lance de extrema felicidade... E chama atenção também que o Iago, ele larga atrás e chega na frente do David ali na disputa pela bola, né, isso. Felipe Rolim? Olha aí, ó. E aí a saída atrapalhada do Everton, né? Goleirão experiente de seleção brasileira, mas... É, porque o Coritiba ele ganha a primeira bola e automaticamente ela já chega para o Iago brigar no um contra um. E aí quem foi fazer a cobertura, e a gente até pede isso dos goleiros, o Everton foi funcionar como um líbero.
O Everton foi funcionar como um goleiro linha para ajudar a marcação. Como a bola sobra longe dos jogadores, a bola sobra longe do David, longe do Iago e mais para a ponta esquerda, e aí o Everton tem que sair da sobra da marcação e voltar para o gol. E aí a gente tem esse lance polêmico. O Kleber não estava impedido. A gente vai tentar voltar esse lance de novo para tirar toda e qualquer dúvida, porque o Kleber, seguramente, ele esteve sempre em condições de jogo. A única vez que ele avançou da linha do Atlético Paranaense, a bola não vai em direção dele. A bola vai em direção ao Henrique Almeida, então ele, em momento nenhum, ele é capaz de fazer com que o ataque seja anulado. O Henrique Almeida, ele está ali, ó, no limiar da marcação do Wanderson. Olha, se o Bandeirinha acertou ou errou, ele errou por milímetro, Giovanni. Eu acho que estava em condição. Mas também não vou crucificar. Nessa tomada aérea, a gente vê o outro atacante do Curitiba ali também. É o William Matheus ali, né? É o William Matheus. E realmente, a gente fica na dúvida aí. Porque se ele marcou na origem da jogada, na hora do lançamento... O árbitro demorou demais para ver o lance, né? Sim. Porque a jogada correu toda e só depois que o Kleber chuta a bola para dentro do gol é que ele anula o lance, né? Então, se ele marcou na origem da jogada e a gente não tem essa imagem aberta, né? A ponto de conferir isso, demorou demais ali para parar o lance ali, a arbitragem. Mas, em todos os casos, aí o Coritiba poderia até ter marcado ali o terceiro gol, marcou, mas o lance acabou anulado pelo Rodolfo Toschi Marques, que é o árbitro do jogo. Vamos fazer o seguinte, vamos fazer a nossa última parada antes da bola rolar para o segundo tempo, agradecendo mais uma vez, nós já passamos de 120 mil acessos entre os canais dos dois clubes no Facebook e no YouTube. Que bacana, hein? Seja muito bem-vindo, interaja, manda sua mensagem, participe da nossa transmissão. A gente vai fazer um intervalo muito rápido e já já volta com as emoções do segundo tempo nessa ação inovadora. Pela primeira vez na história, uma decisão de campeonato estadual no Brasil é transmitida pelos canais oficiais dos dois clubes no Facebook e no YouTube também. Ao Atlético e ao Coritiba, que tomaram essa decisão, né? Muito bacana mesmo, e você acompanhando aí a nossa transmissão no Paraná, no Brasil e no mundo. Até agora, 2 pro Coritiba, 0 pro Atlético. Já já a bola rola pro segundo tempo e você curte ao vivo com a gente. Voltamos já! Viens te promener avec moi, on partira un peu trois, les cheveux dans le vent. Et quand les gens nous voient passer, on leur souffle un... O design que conquistou a Europa agora vai conquistar você. Renault Capture. Design à primeira vista. Vida não é assim. Por que a internet tem que ser? Assine a banda extra larga que entrega o que promete. Copel Fibra. Mega velocidade tanto no download quanto no upload. Acesse copeltelecom.com e conheça a internet em que você pode confiar. Deixa eu te contar sobre a gente. Nossa torcida tem um time de tradição. É uma guerreira aqui, Pia. Obrigação. É ser ídolo? Fácil. Honra com garra nossa cabeça. Nós nascemos grandes, nós somos grandes, nós somos Coritiba. Chega de sofrência! No TimPré você tem 1 giga de internet, WhatsApp à vontade, muitos minutos de ligações e milhões de músicas. Tudo a partir de R$ 8,99 por semana. Muito bem,
nós estamos de volta com imagens ao vivo do Estádio Atlético Paranaense. Você que nos acompanha aí nos canais oficiais de Atlético e Coritiba. Intervalo do primeiro jogo da decisão do Campeonato Paranaense. O Coritiba vai vencendo o Atlético por 2-0. Deixa eu movimentar as nossas repórteres. A Carol Carvalho, que acompanha o Atlético. E a Jaqueline Baumel, que acompanha o Coritiba, porque elas têm informações importantes. A Carol, inclusive, atualizando o estado do João Pedro, que deixou aqui o estádio de ambulância e que foi encaminhado para o hospital. Carol e Jaque, quais são as informações? Oi, Giovanni. O João Pedro está bem, está no hospital, está consciente. Vai passar apenas por uma avaliação neurológica, mas por precaução. Giovanni, em relação ao Coritiba, os dois jogadores aí que marcaram o gol, segundo gol, né, na temporada de cada um, do Iago e do Erling, e também primeiro gol em Atletiba dos dois. Em relação àquele lance do Kleber, o Coritiba reclama que era legal, né, que o gol era válido, e o Coritiba com esse placar aqui no Atletiba segue com o melhor ataque do Paranaense. O Kleber marcaria então o seu 11º gol, eles já são 10 gols aí na competição, né, no Paranaense, e esse seria então o seu 11º. Juntamente com o Henrique Almeida, ele forma aí a segunda melhor dupla de ataque do Brasil, Giovanni. Legal, a Carol e a Jaque com informações aí no nosso intervalo. A gente observou ali que o Coritiba voltou para o segundo tempo. Esse é o momento aí onde há a confirmação ali da posição irregular. Isso. Os jogadores do Coritiba conversam ali com o Rodolfo Toschi Marques nesse intervalo de jogo. Na verdade, é a confirmação do que foi marcado. Se a posição estava irregular ou não, outra história. Mas o árbitro, o Rodolfo Toschi Marques, ele faz a movimentação com o braço esquerdo, subindo e levantando o braço, como se estivesse fazendo aquela linha imaginária com as mãos. É a comunicação do impedimento. Então, não teve mão, não teve falta, não teve nenhum outro tipo de infração. A marcação, para que não tenha havido o terceiro gol do Coritiba, é impedimento na jogada. Está aí de novo. O Anderson está ali, reclama. O Kleber ali atrás reclama também. Estava comemorando já o seu 11º gol no Campeonato Paranaense. E aí a gente tem no detalhe o Rodolfo Toschi Marques sinalizando para o Vitor Hugo dos Santos, né? O assistente que foi quem marcou o impedimento. Grafite está aí. O Atlético está voltando para o segundo tempo. Vamos ver se com novidades aí no time ou não, né? Se volta com alguma alteração ou não o Atlético Paranaense para o segundo tempo. David passando ali, Gedós passando agora nesse momento também. O Coutinho conversando com o Grafite. Os dois times estão de volta. Deixa eu perguntar para Carol e para Jaque se nós tivemos alterações. Já estou vendo que no Atlético vamos ter mais uma alteração aí, né, Carol? Isso aí, Giovanni, tem alteração. O time do Atlético vai entrar o camisa 22, Eduardo da Silva, atacante. Pelo que tudo indica, no lugar do Nicão, camisa 11, meia. O Everton conversa com o árbitro, já que o Coritiba voltou com a mesma formação que terminou o primeiro tempo. Giovanni, o Coritiba volta com o mesmo time do primeiro tempo. Legal, informação aí das nossas repórteres, da Jaqueline Baumel, que acompanha o Coritiba, e da Carol Carvalho, que acompanha o Atlético. Eduardo da Silva em campo, no lugar do Nicão. Já já o Felipe Rolim comenta essa segunda alteração aí no time do Atlético, porque a bola já está rolando. Começa o segundo tempo no estádio do Atlético Paranaense. Bola rolando para Atlético e Coritiba. Segundo tempo do primeiro jogo da decisão do Campeonato Paranaense de 2017. Ao vivo para você nos canais oficiais de Atlético e Coritiba, no Facebook, no YouTube. Já são mais de 120 mil pessoas acompanhando a nossa transmissão. Tentativa ali do Douglas Coutinho, já domina. Tabela pertinho ali com o Cascardo. Douglas tenta devolver para o Cascardo. Boa recuperação. Sentiu o William Matheus e ficou caído no gramado ali o jogador do Coritiba. O giro do Kleber. A bola dividida entre o Henrique Almeida e o Cascardo. E a falta marcada. Esse é o William Matheus aí na imagem para você. Sentindo bastante ali. Iago, o autor do segundo gol no coxo, William Matheus. Se desequilibrou ali o lateral do Coritiba, tentou fazer o lançamento para ninguém. Não houve a vantagem, o Coritiba vai ficar com a falta. Perfeito, o Rodrigo Toschi Marques.
Olha, com a entrada do Eduardo da Silva, ele vai fazer o mesmo trabalho que o Kleber está fazendo. Ele vai funcionar atrás do centroavante, vai circular pela faixa central. Não é um armador, mas é o jogador que tem um último passo qualificado. E ele pode também inverter com o grafite, exatamente como o Curitiba faz também com o Pachequinho. Meio que o Paulo Autuori espelha ali a sua faixa central de ataque, como o Curitiba vem fazendo, e o G2 volta para o lado esquerdo. Ali o G2 já vai receber a bola. Tentativa de lançamento ali para o grafite no meio do caminho, corte feito. Kleber, uma cochilada ali, desarmado o time do Curitiba. Wanderson, jogou pertinho ali. Cascardo. Fez o passe no meio para o Rosseto. Comecinho do segundo tempo. Passamos de 2 minutos. Por enquanto, 2 para o Curitiba, 0 para o Atlético. Minutinho só, tentativa ali na frente. E não deu em nada o lance do Atlético. Pode falar. Sobre o atacante Eduardo da Silva. Ele tem 6 jogos com a camisa rubro-negra. É um atleta naturalizado croata. Já jogou, inclusive, na seleção da Croácia na Copa de 2014. Muito bem. Opa, olha a bola ajeitada. Eduardo tocou, a chance é boa, pintou o gol. Que defesa do Wilson! Já parava o lance, arbitragem marcando impedimento ali do Douglas Coutinho. Não, não estava impedido não, hein? Não estava impedido não. Uma defesa espetacular do goleiro do Coritiba. Muito bem o Wilson. No primeiro momento ele fecha o seu canto direito, depois ele se joga para pegar a bola cruzada, vai muito bem, faz a defesa independente da marcação do bandeiro. Amarelo para o Kleber. Para o Kleber. O Kleber, o que ele está apanhando? Ele está jogando mais no meio de campo? Pois não. Só aproveitando essa defesa aí do Wilson para lembrar que o goleiro completou 6 jogos com a camisa coxa branca no último jogo pela semifinal contra o Cianorte. Acerto, Jaque, trazendo informações aí do Curitiba. Wilson é muito querido pela torcida coxa branca, né? É um goleiro aí que tem o carinho da torcida do Curitiba. Tentativa ali do Cascardo. O Iago chegou duro no lance, é falta pro Atlético. Aí o Iago, autor do segundo gol. E vai bola para a área do Curitiba, ó. E sobe a temperatura da arena. O torcedor do Atlético vai empurrando o time para cima do Curitiba. O Atlético sabe que se perder esse primeiro jogo por 2-0 complica a sua situação na disputa pelo título paranaense de 2017. Vai ter que buscar uma vitória muito boa fora de casa, no Couto Pereira, na semana que vem. Então sabe que precisa pelo menos diminuir essa vantagem do Curitiba, que ganha por 2-0. Bola recuada para o Everton. Recomeça o Atlético com o seu goleiro, Cascardo, domina. Toca pertinho para o Paulo André. Paulo André já faz a abertura. Aí trabalhando aí o time do Atlético. Paulo André. Aquela ligação direta, né, da defesa para o ataque. Deu certo. A bola chegou no Cascardo. Opa! Falta do Iago para cima do Cascardo. Uma falta muito boa para o Atlético. É a segunda que o Iago dá no Cascardo. A primeira ele estava na disputa da bola. E é isso que os jogadores sinalizam, exatamente. E essa o Iago já tinha passado. Aliás, o Cascardo já tinha passado. Olha lá. Ele dá um tapa. A bola foi. E vem o Iago. É dura. Sem freio. A entrada é dura. Essa bola para cartão. No mínimo imprudente, né? Acho que ali não foi imprudência, não. Acho que ali ele sabia que ia perder a jogada e a única maneira era fazer a falta. Eu acho que ele trocou o Cascardo entrar na área pela falta. G2, cruzamento para a área, corte feito. Escanteio para o time do Atlético. 5 minutos, segundo tempo de jogo. E já era de se esperar essa pressão do Atlético, né? Só o Atlético jogou até agora. G2, cruzamento na segunda trave. A bola está passando e está sobrando lá do outro lado com o Anderson. Anderson contra o Sid Clay. Levou a melhor Anderson. Olha a escapada. Sid Clay vem na cobertura ainda. Anderson domina. Fica sem tempo para quem tocar o Anderson. Agora prende. Prende, chama a falta e acaba desarmado ali pelo Douglas Coutinho. Teve que ver o Coutinho. Sid Clay não pode deixar o Anderson conduzir tanto. Rosseto.
O passe é bom para o Douglas Coutinho. Tem Grafite na área. Ele encara a marcação, prepara o cruzamento. A bola vai sobrando. Alan Santos furou. Roseto preparou, tocou para o G2. Olha a chance, bateu cruzado. Wilson! Espetacular o goleiro do Coritiba na tentativa do G2. E que furada foi essa do Alan Santos? Meu Deus! De novo para você, batida cruzada. E a boa defesa do goleiro do Coritiba. Muito bem de novo, Wilson. Já tinha fechado o lance. Uma bola que veio pelo lado direito. Agora esse chute do G2. Olha o Kleber, bateu! Gol! Já ajeitando, bate sem chances pro Everton e sai para comemorar com a sua torcida. Um lance que começou mais uma vez com o goleiro Wilson, você viu na repetição. O Kleber já domina ajeitando, já manda pra rede e o Coritiba abre uma vantagem espetacular para cima do Atlético na disputa pelo título paranaense de 2017. Kleber, o artilheiro do campeonato, 3 pro Coritiba, 0 pro Atlético. Felipe Rolim. Belo gol do Kleber, extravasa agora da maneira certa. Ele está xingando Deus e o mundo quando recebe falta no meio de campo. Faz o gol, vai para a torcida. De novo, Coritiba ganhando a segunda bola. Quando o Wilson pega e joga direto lá na frente, rifa, faz a transição longa. Tem jogador para escorar o Coritiba, tem 2 atacantes para escorar, para fazer pivô, o Kleber. O Henrique Almeida, o tapa por baixo das pernas da marcação para o Kleber. Contra um Atlético que não está sendo agressivo na marcação, mesmo marcando por zona, na sua defesa tem sempre algum buraco ali na frente da sua área e o Coritiba vai se aproveitando. Resultado vai ficando largo para uma final de 2 jogos, o Giovani. É, o Coritiba vai fazendo o que o Atlético fez no primeiro jogo da decisão do ano passado, né? O Atlético fez 3-0 na arena no primeiro jogo e é o que o Coritiba vai fazendo. Vai fazendo 3-0 para cima do Atlético, mas vai fazendo um 3-0 fora de casa no primeiro jogo da decisão. Sid Clay recupera e recomeça lá atrás com o Everton, pois não? Giovani, esse foi o primeiro gol do Kleber em Atletiba e realmente agora 11º, esse valeu. É, esse valeu. Ele tinha marcado no primeiro tempo que acabou anulado pelo assistente, né? A bola vai sendo tocada ali. Busca um espaço, Grafite. São 2 jogadores na marcação muito esperto. Chuta a bola em cima do Iago. E a bola vai pela linha de fundo. É escanteio para o time do Atlético. Grafite já vai para a área. 9 minutos, segundo tempo de jogo. Roseto se prepara para a cobrança, G2 fica ali pertinho, cruzamento para a área, sobe cortando a zaga do Coritiba. É novo escanteio para o time do Atlético. O Atlético vai tentando chegar, vai tentando apertar, na bola parada com o Roseto, escanteio cobrado, bola para a área, subiu, tocou de cabeça, Kleber mandou pela linha de fundo, é escanteio para o Atlético, mas agora lá do outro lado. E o Kleber reclamando que foi empurrado por alguém do Atlético, você viu na imagem ali. Estamos chegando a 10 minutos, segundo tempo de jogo. Foram 2 gols no primeiro tempo e um agora do Kleber no início do segundo tempo. Que vantagem vai conquistando o Coritiba nesse primeiro jogo da decisão do Campeonato Paranaense. Roseto cobrou, mandou para a área. A bola sobrando, chute por cima do gol do Douglas Coutinho. É tiro de meta para o Coxa. A bola caiu e ele pegou de primeira. Tinha que ser, né? Ali não tinha como ajeitar muito, não. Mas aí pegou muito embaixo da bola e mandou por cima do gol. Deu até a impressão de um desvio ali, não deu não, Felipe Roninho? É, ele tá pedindo uma raspada ali no Matheus Galdesani. Mas é uma bola muito rápida. Não dá para ter uma noção exata se desviou ou não. Dá para saber que a marcação do Galdesani estava muito próxima, por isso o chute de primeiro. O Sport Nacional agora é empurrar o Cascardo, né? Falta cometida pelo Anderson ali. Ele faz aquela que cara, é do jogo. Ele faz aquela cara de desentendido. Sim, não, assim. Que é do jogo. Cascado é um lateral muito rápido. De vez em quando, realmente, você tem que fazer a falta tática. O juiz, ele tem que ver a temperatura do que estão fazendo com o lateral. Roseto vai mandar a bola lá para a área do Coritiba. Olha o Roseto. Mandou o Wilson. Saiu para ficar com ela.
sai, sai bem ali o goleiro do Coritiba. 11 minutos, segundo tempo de jogo na Arena. 0 para o Atlético, 3 para o Coritiba no primeiro jogo da decisão do Campeonato Paranaense. Domingo que vem tem mais nos canais oficiais de Atlético e Coritiba no YouTube e no Facebook. Direto do Couto Pereira, o segundo jogo da decisão. Rosseto recebeu do David e já fez a abertura para o Cascardo. Cascardo domina, Douglas Coutinho. Já se apresentou ali o Cascardo. Cruzamento para a área, buscando Eduardo da Silva. Chega afastando o William Matheus. Sobrou para o David, a tentativa no meio do caminho. Ainda David, bola tocada para o Cascardo. Veio por baixo o Anderson. Está com muita vontade, está com muita disposição o Anderson no jogo. O tempo que o David demorou levantando o braço, pedindo a mão, foi o tempo que o Anderson precisava para chegar nessa bola e quebrar o passe. Cascardo, bola para a área, Grafite tocou de cabeça para o gol e a bola passou pertinho. Wilson estava na jogada, ele apenas acompanhou. Olha a festa da torcida Coxa Branca. Vamos acompanhar um pouquinho aí, ó, ao fundo. Faz a festa fora de casa o torcedor Coxa Branca. Coritiba vai vencendo 3-0 o Atlético no primeiro jogo da decisão do Campeonato Paranaense de 2017. G2 fez o passe pertinho ali com o Paulo André. David, essa bola do David apertada ali, hein? Wanderson, abertura com o Cascardo, ele tenta disparar ali. Já chega o Iago no meio do caminho, já evita o passe. Wanderson, Paulo André. Estamos chegando a 13 do segundo tempo, está passando o tempo. Coritiba vai se aproximando de uma vitória espetacular fora de casa. Rosseto preparou, ficou sem espaço para o cruzamento, tocou para o G2, olhou para a área, tentou mandar para a área, chutou mais grama do que bola o G2 ali, hein? Paulo André, volta o Cascardo, evita a saída. Douglas Coutinho, Juninho na marcação ali. Douglas, Juninho toma frente, insiste na jogada do Douglas, sobrou para Eduardo da Silva, passou pelo David, passou também ali pelo gladiador. G2 errou o passe. Telegrafou. E agora vem contra-ataque, hein? Olha o Valdezani, no mano a mano ali, hein? Anderson com Wanderson. E aí o zagueirão do Atlético levou a melhor, mas cometeu falta no segundo lance. Carrinho de frente do Wanderson, cartão bem aplicado. E amarelinho pra ele, hein? Zagueiro saiu. Ele leva melhor na sua posição. Amarelinho, chega atrasado. E tá só no Kleber. Olha, variando para mais ou para menos, Giovanni Martinelli, temos mantido aí uma média de 120 mil acessos aí nas duas redes, YouTube e Facebook, nos canais de Curitiba e Atlético Paranaense. Lembrando que são 120 mil acessos, você usou o termo correto, não são 120 mil pessoas, né? Sim. São 120 mil acessos, às Por vezes exemplo, a gente tem 2, 3, 4, 5, 6 pessoas. Um laptop pessoas. Aqui na minha frente, eu tô olhando, você tá de rabo de olho aqui também. Eu também tô, exatamente. Já são duas pessoas, né? Isso. É assim mesmo, tem muita gente acompanhando aí, hein? Muita gente ligada nas emoções do primeiro jogo da decisão do Paranaense. Olha o chute pro gol e a defesa do Everton. Tá jogando pertinho ali com o Rosseto. Cascardo, sofreu a falta. Falta do William Matheus pra cima dele, o jogo tá parado. O Kleber tá aí no meio do caminho, tá voltando. Douglas Coutinho, Cascardo. Tá ficando complicada a vida do Atlético, hein? Na decisão do Campeonato Paranaense. Precisa diminuir um pouquinho da vantagem do Coritiba. Muito próximos, Eduardo da Silva e Grafite. Não dá nem para dispersar a marcação. Alguém tem que sair dali para entrelinha da marcação entre o meio de campo e a defesa do Coritiba. Não podem ficar tão juntos. David recebeu do G2, deu aquela olhada para a área, devolveu para o G2. G2 prepara, olha, fica buscando uma opção. Isso, Eduardo da Silva saiu. Eduardo se apresentou ali. Falta. Que é quem tem mais a manha, né? O Eduardo da Silva jogou muito tempo no Arsenal, desde quase sempre Arsène Wenger no 4-2-3-1. E ele jogava tanto como o único atacante, como flutuava por essa linha de meio com três jogadores que chegam por trás. G2 está prontinho e o Wilson está organizando a barreira. É o Atlético tentando na bola parada diminuir a vantagem do Coritiba. Mandou G2 direto pro gol, Wilson!
defesaça. Que cobrança do Gedós. Todo mundo ficou esperando o cruzamento. Ele mandou direto pro gol e o Wilson fez uma grande defesa ali, espalmando pela linha de fundo. Confiança do Wilson e também do Gedós, que já mandou duas na barreira e mandou outra direto pro gol. Cruzamento do Gedós na segunda trave. O toque de cabeça pro gol na trave. A bola saiu. O zagueiro Wanderson tocou de cabeça, a bola explodiu no travessão e foi pela linha de fundo. De novo para você, ó, nas costas do Kleber. Não dá para o Kleber marcar alguém com a estatura do Wanderson, né? Não, não dá. Acontece isso aí. E aí a falta, a cobrada direta pro gol. Ó. Uma pancada. Um jogador na barreira não é barreira, é referência, né? Aí o Gedós utiliza até ali o jogador como referência, bate muito perto dele com rosca. E a bola acaba no primeiro pau ali. O Wilson teve que estar muito esperto para socar essa bola para fora. Chegamos a 17 minutos, segundo tempo de jogo. Segue 3 para o Coritiba, 0 para o Atlético. É o primeiro jogo da decisão do Campeonato Paranaense de 2017, que você curte com exclusividade nos canais oficiais de Atlético e Coritiba, no Facebook e no YouTube. E o Pachequinho está ali, hein? Quase entrando em campo, né? Apesar dos 3-0 no placar. Está gritando bastante ali o técnico do Coritiba. Ele tá gritando bastante, a torcida tá animada também aqui, cantando o jogo inteiro. É, com 3-0 do placar, não tem como não ficar animado, né? Cruzamento pra área, passou ali pelo jogador que era o Douglas Coutinho. Agora vai sobrando aqui com o Kleber, ó. Kleber domina, tem o William Matheus ali pertinho, David chega, ele faz o passe no meio. Galdesani tocou pro Alan Santos, Alan pro Anderson. Olha o Anderson na tentativa. Boa bola pro Henrique Almeida. Dominou, tá chegando agora lá o Sid Clay na marcação. Henrique já fez o passe pro Rodrigo Ramos. Trabalha a bola o time do Coritiba. Galdesani vai pro cruzamento, mandou pra área. Ninguém do Coritiba por ali. Domínio tranquilo do Cascardo. Agora que o Kleber tá chegando, Cascardo se livra da bola. Ela voltou pro Matheus, pro William Matheus. Paulo André. Passou bem o Paulo André. Olha o Paulo André ali, ó, curtindo uma de atacante. Levou, Cascardo, cruzamento, a bola ajeitada, Paulo André. A chance é boa, um jogador do Atlético acabou atrapalhando o outro. Eduardo atrapalhou o Paulo André. E vem contra-ataque agora do Coritiba. O passe já foi feito pelo Iago pro gladiador. Anderson preparou, vai fazer o passe, fez pro Iago. Iago domina e aí já deu tempo de voltar a zaga do Atlético Paranaense ali. Cadenciou demais o Coritiba, né? E agora o Anderson tocando a bola para fora. Tem jogador do Coritiba caído em campo e o árbitro já está autorizando a entrada da maca aí para a retirada do Galdesani. O Iago demorou para infiltrar, o Anderson não teve como abrir. Pois não. Pachequinho está conversando aqui com o camisa 27, o Jonas. Muito bem. Daqui a pouquinho deve pintar o Jonas, então. No time do Coritiba, a primeira mexida aí do Pachequinho, que até agora não fez nenhuma alteração. Pronto, agora teremos em cada time um jogador que já atuou na Croácia. Né? O Jonas, que ano passado jogou a Champions pelo Dinamo de Zagreb. Você falou o negócio dos acessos, Giovanni. O Anísio Damasceno, tá vendo o jogo pelo Facebook, tá falando, olha, só aqui em casa estamos em 15 pessoas assistindo, parabéns pela transmissão. Obrigado, Anísio Damasceno. Na verdade, a gente que agradece muito a sua audiência. A gente, em nome de Atlético Paranaense e Curitiba. Verdade, é sempre muito bacana, viu? E quando você, além de assistir, ainda manda uma mensagem como você fez, aí fica melhor ainda, né? Aí fecha o ciclo, né? Exatamente. Aquilo que é pensado para as transmissões daqui em diante, né? Você assistir e não ter uma postura de só receber o que vem da transmissão, mas também interagir, também trazer a sua opinião, trazer a sua torcida. Confirmando que saiu o Galdesani ali machucado, né? Era essa a informação, Jacques? Isso mesmo, ele saiu muito aplaudido pela torcida que gritava, é Galdesani. E agora o Pachequinho conversa com camisa 8, o Thiago Real. Vamos dar uma olhada no lance aí de novo. Henrique Almeida contra o Gedós ali. A arbitragem, ela tá chegando antes do tumulto.
cartão amarelo para o G2. O Henrique Almeida vem na bola. O G2 ele dá em cima. Depois tenta dar de novo com o Henrique Almeida no chão. E termina com o teatro lá. Ele tenta dar no rosto do Henrique Almeida. Depois tenta ou simula que vai dar um bico ali no jogador do Curitiba. E depois faz o mesmo teatro que ele fez quando foi batido sem querer pelo bandeirinho. Vem aí mais uma alteração do Pachequinho, hein, Jaque? Isso mesmo, Giovani. Está para entrar agora o Thiago Real, camisa 8. Já, já. Vamos observar quem sai. Será que é o Alan Santos? Bom, daqui a pouquinho a Jaque confirma a informação aí da alteração, a segunda do Pachequinho no time do Coritiba. Vamos chegando a quase 22 aí, ó. Segundo tempo de jogo e o Coritiba vai vencendo o Atlético por 3-0 na arena no primeiro jogo da decisão do Campeonato Paranaense. É o Alan mesmo que sai? Isso mesmo, camisa 5, Alan Santos, e sai para a entrada do Thiago Real. Muito bem, segunda alteração do Pachequinho. No Atlético nós também tivemos duas alterações. 22 minutos. Aí o G2 no detalhe, a bola para fora, o fair play ali. E o Rodrigo Ramos já está cobrando o lateral para o time do Coritiba. Eita! A bola está sobrando com o Wilson ali, ó. E aí a entrada do Thiago Real rearruma ali a saída de bola do Coritiba, né? Mantém um volante mais de pegada, o Jonas, e um que constrói mais o jogo, sai um pouco mais, que é o Thiago Real. O Jonas entrado no lugar do Galdesani, poderia ficar em uma saída de bola mais engessada. A entrada do Thiago, com a entrada do Thiago Real, o Pachequinho continua tendo uma boa saída por dentro. Rosseto. Fiz o passe. Eduardo da Silva. Abertura com o G2. Sid Clay passou e pediu. O G2 vai para o cruzamento. Prendeu demais a bola ali. A marcação já fechou para cima dele. G2. Bola apertada ali para o G2. Ele já deixa o braço para cima do Kleber. E tá expulso o camisa 10 do Atlético Paranaense. Tá expulso o G2. Reclama e o árbitro mostra o cartão vermelho para o G2. Ele agora há pouco acabou de receber o cartão amarelo por uma entrada um pouco mais dura para cima do Henrique Almeida. Ele deixou o braço e agora de novo aí, né? A mão no rosto ali do de novo. Kleber tá puxando ele pela camisa, né? É. Mas ele manda um cotovelo ali no rosto do Kleber, hein? Essa última bola aí, acho que o Kleber na última jogada ele já vai também para simular. Só que enquanto a bola está sendo disputada, o G2 tenta por duas vezes afastar o Kleber com um tapa na cara. O G2 já simulou duas vezes, já chegou forte. Não está dono do seu temperamento na partida de hoje, sabe? Está usando muito braço. Está querendo jogar colocando a arbitragem contra a torcida. Tá muito bem expulso o G2. Não é o jogador que vinha jogando bem e ajudando o Atlético desde essa temporada. A partida hoje do G2, principalmente no mental dele, é muito ruim. O G2 sai aplaudido do campo. Muito aplaudido. Ele complica a vida do Atlético, não só no jogo, mas para a partida de volta também, né? Ele não vai poder atuar aí no jogo do próximo domingo no Couto Pereira por conta da expulsão. Então tem isso também, né? Giovani. 25 minutos, pois não. O Pachequinho está conversando agora com camisa 9. Neto Berola deve rolar uma substituição aí. Tá certo. Olha, o Anderson vai puxando o contra-ataque aí do time do Coritiba. Passe feito para o Kleber. Kleber domina. Devolve para o Anderson. William Matheus vai cadenciando o jogo, o time do Coritiba. Vai gastando tempo. Coritiba abriu uma vantagem espetacular com esses 3-0 na decisão do Campeonato Paranaense domingo. Tem o segundo jogo direto do Couto Pereira e você vai curtir com a gente nos canais oficiais de Atlético e Coritiba no Facebook e também no YouTube. Rodrigo Ramos passou, voltou. Kleber,
Fez o passe pertinho ali para o Rodrigo Ramos mais uma vez. Virada de jogo. Iago apertou na marcação ali o Cascardo. Iago já toca para o Anderson. Anderson recomeça lá atrás com o Erley, o autor do primeiro gol do Coritiba no jogo. Rodrigo Ramos, o Erley. Ao fundo, a torcida do Coritiba faz a sua festa, gritolé para cada passe que o time do Coritiba dá. Douglas Coutinho vai dar uma apertada aí para cima do Wilson. Juninho vai trabalhando o time do Coritiba. Juninho com o Anderson, Anderson com o Juninho. E o Juninho já volta com o Wilson mais uma vez. Vai gastando tempo o Coritiba. Fora de casa, 3-0. Ainda tem o jogo da volta. Vai aproveitando, tem um jogador a mais em campo. William Matheus dominou. Ele contra o Cascardo. Ali é lateral contra lateral. Anderson, você viu ali prontinho Neto Berola, hein? Daqui a pouquinho em campo no time do Coritiba. A última alteração aí do Pachequinho para esse primeiro jogo da decisão. Thiago Real fez a virada com o Juninho. Vai tocando bola o time do Coritiba. Agora com vantagem numérica em campo também, né? Tem isso também, né? Jogadores do Atlético precisam dar um gás a mais, né? Para repor aí a expulsão do G2. Rodrigo Ramos. Henrique Almeida e a falta do Paulo André para cima dele. O Atlético Paranaense já fez duas substituições. Em tese, não precisa mexer, né? Vai pro 4-4-1. O Eduardo da Silva, ele pode jogar um pouco mais aberto e voltar um pouco mais, que é exatamente o que ele está fazendo, para suprir a ausência do G2. Fica só o Grafite na frente, com o Eduardo fechando um lado e o Coutinho fechando o outro, alinhados com você e o David. E essa mexida do Pachequinho, hein? Tá saindo o Kleber aí. Para não perder o jogador. Né? Isso. A gente nas redes sociais pediu. Isso mesmo, Giovani. Juninho recomeça com o Wilson. Com os pés, o goleiro do Coritiba já manda a bola lá pra frente, ó. Tentativa era com o Neto Berola. Primeira dele, William Matheus. Neto pediu, recebeu. Wanderson encosta na marcação. Neto Berola entrou cheio de vontade. Tentou o cruzamento. Conseguiu o escanteio pro Coritiba. A torcida gosta ali atrás, você viu na imagem, né? Olha o Henrique Almeida aí chamando a torcida coxa branca, ó. Olha o Henrique Almeida ali. Chamando o torcedor do Coritiba, que faz uma festa belíssima, vai comemorando esses 3-0 no placar para cima do Atlético. William Matheus, Rodrigo Ramos. Iago voltou com Rodrigo Ramos, domina. Vai chegando ali o Grafite, ele vai para virada de jogo, tentou, Cascardo faz o corte de cabeça. Bola tá sobrando ali pro Douglas Coutinho. Passe na frente. E a falta para cima do Eduardo da Silva. É falta para o Atlético, tá marcando o árbitro. Só completando, Giovani, o Kleber é um jogador que, quando reclama, passa muito do tom, xinga e xinga em voz alta. É um jogador que, quando protege a bola, usa braço, puxa a camisa, já tem cartão amarelo. E aí, o que que fez o Pachequinho? Para não perder o jogador para a arbitragem, tira do jogo. Ele estava bem no jogo, para colocar o Neto Berola. Previne uma expulsão e coloca um jogador também de aceleração e que pode finalizar junto com o Henrique. Anderson, boa abertura, não, forte demais, o Iago não alcançou. É lateral para o time do Atlético Paranaense. Tim, a maior cobertura 4G do Paraná. E Copel Telecom, a internet mais rápida do Brasil. Conferindo ali o tempo de jogo e o placar, né? Chegamos a 30 e o Coritiba vai vencendo o Atlético por 3-0. Próximo domingo tem mais. E o segundo jogo da decisão direto do Couto Pereira. É o jogo que vai apontar o campeão de 2017. Coritiba tentando aí reconquistar o título paranaense. O Coritiba não é campeão desde 2013. E o Atlético vai buscar o bicampeonato. Ficou difícil? Ficou. Com esses 3-0 aí, tá difícil. Ainda pode mudar até o fim do jogo, né? Mas com 3-0 tá difícil, mas no futebol a gente já viu de tudo, né? Difícil, mas não impossível.
fazer 3-0 não é a maior dificuldade. A dificuldade é você saber que precisa e outro time sabendo que pode perder. E aí modifica o padrão do jogo. Rosseto escapou da falta, fez o passe para o Cascardo. Avança na jogada, ele contra o William Matheus, ainda o Cascardo. Vai dominando a bola, recomeça, volta lá atrás com o Wanderson. Wanderson manda para o meio para o Paulo André. 31 minutos, eu disse 31. Segundo tempo de jogo na arena, no estádio do Atlético Paranaense. 3-0 Coritiba. O Atlético precisa diminuir essa diferença para se manter vivo na briga pelo título. O Coritiba perdeu 5 jogos na temporada. O Cianorte por 1-0, pro Asa por 2-0, pro Atlético Paranaense por 2-0, Londrina 1-0, Cianorte 1-0. 3-0 não perdeu ainda. Cascardo, Rosseto. Olha o lançamento. É por isso que eu disse, né? Precisa diminuir ainda nesse jogo, dentro de casa, né? Wanderson. Paulo André. É isso que o Atlético tenta, mas se defende muito bem o time do Coritiba. Única vitória expressiva do Atlético Paranaense, uma boa margem de gols, foi contra o Cascavel, dia 18 de março, 4-0. A gente está revendo aí, foi um impedimento marcado pelo Vitor Hugo dos Santos ali. Eu tenho as minhas dúvidas. Tá numa tarde muito feliz, não, o Vitor Hugo dos Santos. Mas jogadas complicadas também, não é aquele impedimento grotesco, não. É bola de uma perna impedida, um zagueiro que sai na hora. Olha o Thiago Real, dominou bem, fez o passe, chegada é boa, Neto Berola trouxe pra dentro, bateu, defendeu o Everton! Que bola do Neto Berola da entrada da área e que defesa do goleiro do Atlético! De novo pra você, ó. Ele tira o Cascardo só na finta e solta a bomba pro gol pra grande defesa do goleiro do Atlético Paranaense. Lateral vai ser cobrado pelo William Matheus. Henrique Almeida. Abertura lá do outro lado com o Rodrigo Ramos. O Erley, o autor do gol. Jonas deu um tapa nela, deixou para o Rodrigo Ramos. Iago, o autor do segundo gol no jogo. 33, quase 34. Juninho. Torcedor do Atlético parece não entender o que está acontecendo. Anderson. Giovani. Thiago Real, pois não. Movimentação aqui no banco do Atlético. Parece que vai haver uma mudança. Bruno Pivetti chama o atacante Thiago. Muito bem. Já vai queimar a última alteração. O Atlético também. Vai fazendo o que pode o Atlético para tentar diminuir a vantagem do Coritiba para o segundo jogo no próximo domingo no Couto Pereira. O Erley, Rodrigo Ramos, Thiago Real e aí fica tocando bola o time do Coritiba. Se o Atlético não der um apertado, o Coritiba vai ficar tocando bola até amanhã. Juninho. William Matheus. Juninho mais uma vez. Voltou com o Wilson. Douglas Coutinho aperta. Wilson. Essa deu medo no torcedor do Coritiba, essa saída do Wilson aí. Cascardo, lançamento na frente, a tentativa ali, e a falta para cima do Wanderson. O Wanderson já virou atacante, o Felipe Roni. Olha onde está o zagueiro aí do Atlético, ó. Tava lá na frente, disputando bola ali com o Juninho, ó. Já, um a menos, você tem que começar a ocupar os espaços, né? O Paulo André já funcionou como volante, construindo pelo meio. Agora o Wanderson aproveita, sabe acelerar e vai até a ponta, os dois jogadores são altos, você vê agora o grafite ali, os zagueiros na área adversária. Uma bola no pé está complicado, tem um a menos, tem uma bola parada agora o Atlético. Rosseto vai para
cobrança. Olha o Wilson aí, 35, quase 36. É o Atlético tentando diminuir a vantagem. Cruzamento, bola para a área. Subiu, a zaga cortou. Briga pela sobra ali, levou a melhor o Anderson. Jogou com o Iago. Iago tentou a devolução para o Anderson. E o Sid Clay agora foi decisivo, né? Porque se essa bola passa pelo Sid Clay e chega no Anderson, complicava a vida do Atlético mais uma vez. Pensei que essa falta fosse ser batida para o Cascardo, que estava sozinho na entrada da área. Poderia chutar de primeira, não tinha marcação nenhuma. Mas o Atlético preferiu procurar seus zagueiros dentro da área. 36. Giovani. Vamos lá. Mudança de planos por aqui. O atacante Thiago sentou e agora quem está na beira do campo, junto do Bruno Pivetti, é o zagueiro José Ivaldo. Muito bem. Que jogou na quarta, né, a partida contra o Flamengo. É zagueiro, jogou improvisado na ala direita na vitória do Atlético para cima do Flamengo pela Taça Libertadores da América por 2-1. Zé Ivaldo já vai estar em campo aí pelo time do Atlético. Cascardo. Tentativa ali do Douglas Coutinho, último toque do William Matheus, é lateral para o time do Atlético. Zé Ivaldo tá aí. Giovani. Vamos lá, confirmando a alteração. Quem entra é o camisa 27, o zagueiro José Ivaldo. Saindo agora o zagueiro Paulo André, camisa 13. Tá certo. A alteração aí é a saída do Paulo André, a entrada do Zé Ivaldo aí no time do Atlético. Tentativa ali do Grafite. Tá muito bem marcado no jogo o Grafite, né? Vai brigar pela bola no alto agora o Grafite. Subiu, não achou. Jonas fica com ela. Pra ligar o contra-ataque aí, o Anderson protegeu. Nada, absolutamente nada. Sid Clay. Rosseto. 38, segundo tempo de jogo. Tá passando o tempo. O Atlético ainda tenta diminuir a vantagem do Coritiba. Adiantou demais ali o Cascardo, perdeu a bola. E aí vem o Neto Berola, ó, na velocidade. Ele contra dois jogadores do Atlético, você tá vendo na imagem aí. Tocou pro meio, Anderson dominou, devolveu pro Neto Berola. Deu aquela olhada pra área, vai pintar cruzamento, cruzamento. Desviou no meio do caminho, chegou o corte. Grafite. E a falta do Jonas ali pra cima do Grafite. Na bola não, Jonas. Por trás do Grafite, empurrou na primeira, levantou muito pé na segunda. Não. E vem o Douglas Coutinho, ó. Mas ali, ó, cercado por dois jogadores do Coritiba, né? Vem, mas vem sozinho. Tentou o passe, o Douglas Coutinho errou o passe, Neto Berola vai ficando com ela para puxar o contra-ataque para o Coritiba mais uma vez. Anderson, Neto deu um tapa para o meio, demais, forte demais, a bola sobrou de graça ali para o time do Atlético com o Rosseto. 39 minutos, o tempo está passando, 3 para o Coritiba, 0 para o Atlético, foram 2 gols no primeiro tempo, 1 no comecinho do segundo. Coritiba construiu uma vantagem espetacular para o segundo jogo da decisão dentro de casa no próximo domingo. Cruzamento para a área, bola ajeitada para o meio, Douglas Coutinho, bateu Wilson! Que defesa espetacular do goleiro do Coritiba, Wilson, para evitar o gol do Atlético. Vem a resposta do Coritiba, bola ajeitada para o meio, passou por todo mundo, está sobrando ali com o Cascardo. Dividiu com o Thiago Real, Thiago vai ficando com a bola, Cascardo ficou caído. Thiago preparou, rolou na entrada da área para o Anderson. Anderson fez o passe, tentativa de cruzamento, Henrique por cima do gol. Mandou para a área, Henrique Almeida teve a chance do quarto, perdeu a chance. Foram duas grandes oportunidades, uma lá e uma aqui, hein, Felipe Rolim? Exatamente, a gente podia ter visto o 3-1, o Atlético Paranaense voltando para o jogo. Mas o que a gente viu foi uma defesaça do Wilson, mais uma. É a quarta defesa, muito boa já que ele faz desse jogo. E aí no complemento da jogada, quando o Coritiba vai para a sua fase ofensiva, o Henrique Almeida dentro da área, cruzamento por baixo, sempre perigosíssimo.
e aí ele pega mal na bola, a bola sobe demais e não acerta nem o gol do Atlético. Finalzinho de jogo, mas ainda com chances para os dois lados. É, pode mudar esse placar aí, esse 3-0 do Coritiba, hein? Giovani. Conseguiu evitar a saída? Não, não evitou, não. É lateral para o time do Atlético, pois não. O Henrique Almeida, inclusive, é o vice-artilheiro do time, né? Ele é, já fez 5 gols aí nessa temporada. Kleber com 11, o artilheiro do time e do campeonato. E o Henrique Almeida aí com 5 gols, bem lembrado aí pela Jaque Balmel. Rosseto. 41. Cascardo. Fez o passe ali, ó. Preparou. Ninguém aparece, agora sim, Wanderson. Tocou ali para o Eduardo da Silva, devolveu para o Wanderson, que eu disse agora há pouco, já virou atacante, ó, já está lá na frente. Rosseto fez o passe ali para o Zé Ivaldo. Sid Clay. Perdeu a bola para o Thiago Real. Anderson, Thiago, Henrique Almeida. Fez abertura com o Neto Berola. Neto Berola vem, 42. Vamos ficar de olho aí no tempo de acréscimo também. Henrique fez a virada lá do outro lado com o Rodrigo Ramos. Thiago Real. 42 minutos, segundo tempo de jogo. Do primeiro jogo da decisão do Campeonato Paranaense de 2017. No próximo domingo tem mais, direto do Couto Pereira. Iago. William Matheus. Anderson. Vai tocando bola o time do Coritiba. Juninho. Deixou para o Anderson. Lançamento feito para o William Matheus. Saiu Everton para ficar com ela. Zé Ivaldo. Abertura com o Sid Clay. Foi comunicado aqui o público total. Vamos lá, vamos para a informação. Público total da partida, mais de 29 mil pessoas aqui no estádio do Atlético Paranaense, Giovani. Muito bem. Quase 30 mil torcedores na arena acompanhando o primeiro jogo da decisão do Campeonato Paranaense de 2017. Abertura com Neto Berola. Tá lá do outro lado, Neto Berola. Já toca pertinho ali para o Jonas. Quase 44 do segundo tempo. O Coritiba vai administrando a vantagem que construiu ao longo da partida. O Atlético luta pelo menos por um gol para diminuir a vantagem do Coritiba no jogo da volta no próximo domingo no Couto Pereira. As torcidas continuam falando bastante aqui no Facebook, Giovani. É, a Isabelle Santana, no Facebook do Atlético Paranaense, dentro do Atlético, conhecemos teu valor, na vitória, na derrota, sempre atleticana. E tem a Kelly Cristina no Facebook do Coritiba falando o seguinte: contagem regressiva. É, o torcedor do Coritiba, com essa vantagem no primeiro jogo, claro, fica muito confiante, né? Nessa conquista do título paranaense de 2017. O torcedor do Coritiba não tá errado, não, né? Vence o primeiro jogo fora de casa por 3-0. Claro, cresce a confiança em relação ao título paranaense de 2017. Vamos ver, né? Domingo que vem tem mais. Tem outro grande jogo. Tem outro grande Atletiba. Tem o maior clássico do Paraná mais uma vez nos canais oficiais de Coritiba e Atlético no Facebook e no YouTube para você curtir com a gente. David, lançamento. Olha a bola. O chute pro gol, Wilson. Tentativa do Eduardo da Silva, que defesa do goleiro do Coritiba. Que bola do David, hein? Olha aí, ó. Dominou, bateu pro gol. E o Wilson caiu com ela firme, firme. Em mais uma tentativa do Atlético no jogo. De novo parando ali no goleiro do Coritiba. Grande atuação do Wilson, é bom que se diga. Atuação sensacional do goleiro do Coritiba. O Eduardo da Silva, ele entra por trás da zaga, enviesando, consegue dominar ali nessa boneteira ali na parte de cima do ombro, e quando vira com estilo, mas sem colocar muita força. O Wilson bem posicionado faz a defesa. Neto Berola. Sid Clay. Rosseto.
reta final do jogo. Vai tentando diminuir a vantagem do Coritiba. O Atlético, bola para o Sid Clay. Jonas antecipa para ficar com ela, pois não. 4 minutos de acréscimo. Muito bem, o jogo vai até os 49. Tá bom de acréscimo. Bastante substituição, um pouco de polêmica na hora da expulsão, alguns atendimentos. Era de 4 para cima. Iago já fez o passe. Juninho volta com o Wilson lá atrás. Vamos ter jogo até os 49. Mais 2 minutos e 40 pela frente, o Coritiba, para manter essa vantagem, essa grande vantagem conquistada nesse primeiro jogo da decisão. E o Atlético tem 2 minutos e meio agora para tentar diminuir a vantagem do Coritiba. Neto Berola, Sid Clay chega a dar um toque na bola, na sobra para o David. David já liga rapidamente ali, hein? Douglas Coutinho no lançamento para Eduardo da Silva. Antecipa bem ali o Rodrigo Ramos. O assistente já parava ali para marcar o impedimento do Eduardo da Silva. Lance está parado, está aí o Vitor Hugo dos Santos marcando a posição irregular ali no ataque atleticano. E aí a repetição para você, adiantado, bem marcado, né? Sim. 47. Domingo que vem estaremos juntos de novo, direto do Couto Pereira. William Matheus domina. Juninho recomeça com Wilson. Wilson está dominando a bola por ali, não tem pressa nenhuma, vai administrando Coritiba essa grande vantagem alcançada no jogo. Rodrigo Ramos, olha o tapa na bola para o Thiago Real, evitou a saída, mano a mano ele contra o Zé Ivaldo. Olha o Thiago Real, parou, olhou e aí voltou lá atrás. Era para o Anderson. Eduardo da Silva na recuperação. Zé Ivaldo. Grafite. Douglas Coutinho. A velocidade tenta escapar. É o Atlético tentando diminuir a vantagem. Pode ser a última tentativa. Lançamento completamente errado. A bola vai sobrando tranquila, tranquila. Com o Wilson, goleiro do Coritiba. E o Wilson está pedindo ali o fim do jogo. Claramente a gente viu ele olhando para o árbitro e dizendo: acabou, acabou. Jonas. Resultado reflete a partida, Giovanni. O Coritiba jogou melhor, foi mais agressivo sem a bola, teve variação, teve a bola com a transição longa do Wilson, que com isso ele tinha jogadores na frente para quebrar, ganhou todas as segundas bolas, ou quase todas, conseguiu fazer 2 gols de bola esticada, mas também teve esse aí, o Anderson, que jogou demais, tomou conta do meio de campo contra um Atlético que não conseguiu variar, não conseguiu sair do seu padrão, e hoje o seu padrão de toque não estava bom, não havia uma boa execução de passes. Coritiba começou a dominar o meio de campo. O Atlético Paranaense teve as suas chances, parou no Wilson, e aí é muito mérito também do goleiro do Coxa. E aí depois, com a expulsão do Diodoro, com a menos, o Atlético teve muito pouco o que fazer. Rodolfo Toschi Marques apita, termina o primeiro jogo da decisão do Campeonato Paranaense, festa da torcida Coxa Branca. O Coritiba vence o Atlético Paranaense por 3-0 e olha, abre uma vantagem muito grande para a conquista do título paranaense de 2017. Estamos vendo os gols do jogo aí. O primeiro marcado pelo zagueiro Erley, tocando de cabeça depois da falta cobrada pelo Galdesani. Esse é o segundo gol, o gol do Iago, ó, por cobertura para cima do Everton. Um golaço. Ele leva melhor na disputa com o David, domina, percebe o Everton fora do gol e manda por cobertura, marcando um belíssimo gol, 2-0. Esse foi o placar do primeiro tempo. De novo para você, a bola começa num tiro de meta ali do Coritiba, ó. A bola tocada de cabeça ali e o Iago marca esse gol aí. E no segundo tempo, o Kleber marca o 11º gol dele no campeonato, recebendo do Henrique Almeida. E fechando a conta, 3 para o Coritiba, 0 para o Atlético Paranaense. Carol Carvalho, Jaque Balmeu, fiquem à vontade aí para chamar, assim que vocês tiverem aí jogadores à disposição para esse nosso papo final aqui, ao fim do primeiro jogo da decisão do Campeonato Paranaense de 2017. Giovanni, estou aguardando aqui o goleiro Wilson do Coritiba. Tá certo. A Jaque Balmeu aguardando aí. O goleiro Wilson, vamos com ele então.
Wilson hoje protagonizou defesas importantíssimas aí. E esse placar facilita a decisão em casa do Coritiba? Ah, é uma vantagem significativa, mas isso não significa facilidade. É mais um clássico que vai ter, a gente sabe a rivalidade que tem. Como fizemos três aqui, a gente pode chegar lá e fazer também. Então não tem nada a ganhar, manter o pé no chão, trabalhar mais uma vez forte essa semana, para o jogo da volta aí a gente conseguir fazer mais uma grande partida aí e concretizar essa vantagem importante que a gente conseguiu hoje com o título dentro de casa, porque a nossa torcida merece. Muito obrigado, Wilson. Agora a Carol Carvalho também tem um jogador ali, viu? Está aqui com o Eduardo da Silva. Eduardo, queria que você desse a sua avaliação dessa partida e o que o time precisa fazer para reverter esse resultado. Foi uma partida extremamente difícil, né? Só a verdade, né? Não entramos, né? A sensação que a gente não estava, né, em clima de final, né? Era isso que é a sensação, mas vamos tentar, né? Vamos tentar lá dar o máximo para reverter. Uma pena, né? Que depois, né, foi muito difícil, né, de recuperar. Depois 2-0, a gente teve que abrir mais e claro, né, Coritiba, eu acho que mereceu a vitória hoje.